E aí, meu povo, já estamos aqui todo vapor, né? Prontinho para tentar mais uma vez proporcionar um bem para todos nós, né? Boa noite, meus amores. Vamos ver Hoje se. vai ter historinha de novo, vai Vai ter ter historinha? Não lembrei pintança. da historinha. Você vai contar a historinha da avó, É? que ficou boazinha na hora que o botijão explodiu. É, sim. Você vai repetir. Vou ver se está desfocado, travado o nosso foco, para não ficar dançando a imagem, né, É. Estamos organizando aqui que eu fazer um belíssimo trabalho para nós. Afinal de contas, hoje é sábado e nós vamos estar em companhia até umas 10 horas. O motoqueiro já está aqui fazendo O companhia motoqueiro vai estar também. nos rodeando. Daqui a pouco ele vai entrar aqui dentro com a motoca dele. Então, Val, pode dar uma lidinha nos comentários aí, enquanto eu vou. O Zé estava falando que o desenho estava muito simples, mas Não, eu o que achei ele falou? simples, mas depois eu pensei melhor, falei, vai ser bom assim, porque eu vou poder fazer os detalhes tudo grandão, vai ser bom para você aprender a fazer o perfeito, né, Val? Então vai ser importante. E aí, para contrapeso da simplicidade, a gente faz gota escorrendo, faz uma gotona aqui, né? Mas a Vixe, flor, ela já é um exagero de beleza. Deus. Ela é demais. Ela tem detalhes e mais detalhes. Falar nisso, Deixa Sil, eu ver se está decidi. Eu vou pintar aquela de duas cores, tá? É, Sil Barreto, boa noite a todos. Amo vocês. Boa noite, meu amor. Boa Obrigada noite, pelo povo. carinho. Vilma Gonçalves, boa noite. Ansiosa, aguardando. Boa noite. Márcia Helena, boa noite. Val, Zé, vai ser um espetáculo. Vai mesmo, bora aguardar que nós vamos ver um espetáculo de cores. Thelma Maria Santos, boa noite. Val, Zé e todos, aguardando. Que bom, meu amor. Dilma Alves Barbosa, boa noite. Marinalva Correia, boa noite. Boa noite, Deixa eu ver se está meninas. saindo certo. Boa noite, casal lindo, que Deus sempre os abençoe. Ô, Marinalva, tava sentindo sua falta por aqui, viu? Seja bem-vinda novamente, não fuja mais de nós, não some. Lúcia Lucena, boa noite para todos nós. Já deixei meu joinha e vamos apreciar mais um belo trabalho. Boa noite, Val, Zé Arantes. Que Deus abençoe vocês com muita saúde. Obrigada. Que Deus abençoe todos nós que estamos aqui reunidos, embora virtualmente, né? Isso daí, vamos Tânia Cantinho. por Tânia, nós boa noite, Val tintas. e Zé. Ansiosa aguardando a live. Amo o amor perfeito. Oh, meu amor, eu também gosto demais. Então, gente, tem gente que fica agoniada porque eu fico falando, lendo, conversando um pouquinho com vocês, mas é isso mesmo. Aqui é pra Sim gente, mesmo. é um encontro marcado pra gente bater um pouquinho de papo assim virtual. Vocês escrevem, eu leio. O Zé ficaria aguardando para começar a pintança. Mas a gente fica conversando aqui, interage, é mais gostoso a gente conversar e pintar junto, não só começar assim, ai, já entrou, já vai começando a pintar. Eu acho muito, muito legal Não, a gente, nós gente. temos que dar atenção para vocês também. Isso, Né? Porque acariciar um pouquinho isso é importantíssimo. vocês, nossos seguidores. Aqui tem muito artista também. Não. Tá? E tem muitos que estão começando a arte. E, na verdade, todos que estão aqui são artistas. Cada um tem um pouco de habilidade, né? É, Rosana Aparecida, boa noite. Na certeza de mais um trabalho maravilhoso. Vocês, casal lindos. Obrigado, meu amor. Marisa Agli, boa noite, pessoal. Muita luz e amor a todos. Opa, que bom para todos nós. Sara Carvalho. Oi, querida Val e professor Zé, boa noite. Boa noite, Sara. Maria de Fátima Lima, boa noite a todos. Uberlândia, Minas Gerais. Deixa eu ver como é que põe lá. Beijo para Uberlândia e para você. Luiz Carlos, boa noite, gente boa. Boa noite, Luiz Carlos.
Eliane Henrique, boa noite, Val e Zé, que os anjos acampem ao nosso redor. Vamos ao show de novo. Obrigada, querida, que bom ver você aqui. Filomena Oliveira, olá, boa noite, mestre Zé Arantes. Boa noite, e companhia, povo. Estou ansiosa para mais um directo para assistir mais um trabalho maravilhoso. Cumprimentos para vocês daqui de Lousada, Portugal. Nossa, este vem de longe. Beijos para você aí, Filomena. Nilza Sintra, boa noite ao casal. Que o domingo seja abençoado, cheio de amor e paz. Opa, que bom para todos nós. Maria Carrião, boa noite, Val. Zé Arantes, boa noite a todos. Boa noite. Selma Almeida, boa noite a todos. Linda atriz, boa noite, Val e Zé, mais uma linda noite, obrigada, gente. Damaris, boa noite, Damaris, boa noite, casal querido, boa noite, Damaris. Meire Carvalho, boa noite, querido, sou de São Paulo, um beijo para você, Meire. Nelly Maria, já estou aqui. Val e Zé, muita paz e alegria, né? Li, do Rio de Janeiro. Cheiro, Nelly. Docas Rodrigues, que usa boa noite, Val e Zé. Boa noite, Docas. Maria José Gomes, boa noite, casal maravilhoso. Boa noite a todos, boa noite. Armando Braga, boa noite a todos e que Deus nos abençoe. Amém. Elisete de Paula Toledo, boa noite, Val e Zé, e para todos da live. Boa noite. Boa noite. Camila Silva, boa noite, Zé Arantes e Val e a todos. Boa noite. Isso aí, gente. Maria Vian, boa noite, gente. Adoro, amor perfeito. Ai, que bom. E eu também. Gelsi Gonçalves, boa noite. Boa noite. Creuza Lima Duarte, boa noite, queridos mestres e amigos da pintura. Boa noite, Jair Dalimoli, boa noite, meus queridos, boa noite, Esther Moreira, boa noite, pessoal. Cadê? Ai, meu Deus, parece que foi muito... O que aconteceu aí, Ivan? Ai, eu cliquei no mouse. Clicou no quê? No mouse. Aí tá, Creuza Lima Duarte. Nem sei mais onde é que eu estava. Perdi tudo. Agora eu vou de baixo para cima. Sandra Maria da Silva, boa noite, queridos. Vocês arrasam sempre, ok? Diretamente de Panamá, Goiás, Brasil. Beijo, querida. Sada Saber, boa noite, Zé Arantes e Val. Boa noite, pessoal. Miltio Rombi, boa noite, casal. Aguardando. Cida Flame, boa noite, Val e Zé. Boa aula, mestre Zé. Obrigada, Alda Lemos, já deixei joinha. Suzana de Moraes, boa noite, Val e Zé, senhor Zé Arantes. Oi, Suzana. Boa noite. Boa noite, Amilson Gomes, boa noite, mestres da pintura, cheguei. Alda Lemos, boa noite, Zé Arantes, Val e Zé Arantes, todos aí, mestre escreveu. Aí, mestre, escreveu o caos. Entendi. Ah, como tanto você escreveu um caos. Eu vou contar um caos que eu já contei aqui hoje. Né? Faz tempo já. Mariana, ele é patrocínio Minas Gerais. Beijo, Mariana. Ângela Regina, boa noite. Val, Zé e todos. Nair Santana, olá, queridos professores e amigos. Cheguei. A Maria Bia diz que adora as conversas contínuas, assim, traz muita alegria para nós. Marisa Gatini, boa noite, Val e Zé, a todos. Marcelina, meu marido, diz que sou louca, pois eu assisto no celular e na TV. Já dei um joinha. Obrigada. Então vamos ver o Zé pintar. Zé, o pincel aqui está inquieto, tem que ficar aqui, eu quero. Obrigada, Sara. Então, é isso. Tem que ter um pouquinho disso, tem, né? Tem que ter. A gente tem... Olha, tenha paciência, gente. A gente quer dar atenção para vocês. E mesmo assim, ainda, às vezes, passa alguns, né, Val? A gente ainda não vê, qualquer coisa assim.
Mas, à medida do possível, a gente vai. Que vocês são pessoas inteligentes, vão compreender quais casos passados, se você tiver algum. Dois aqui para eu ler. O que importa é a sequência, né? Maria do Carmo, boa noite, grandes mestres. Vou prestar muita atenção hoje. Quero também pintar flores e um grande abraço. Então, abraço, minha Lúcia Lucena, tô terminando, meu amor. Tá. Devem ser motoqueiros de entrega e fica para cima e para baixo. É isso mesmo, o povo não pode estar saindo. Não, é um motoqueiro xarope. Não tem ninguém na rua, só um motoqueiro, gente. Ele passa agora, contramão, correndo aqui, vem, vai ali, vira o quarteirão, volta de novo. Ah, é uma coisa de louco. Agora sossegou, né, irmão? Deixa eu mandar um beijinho para tia Paula. Boa noite, tia Paula. Boa noite, Zé Ival, as lives de vocês. E é o meu melhor momento das noites. Parece bom, que estou aí junto com você. Dou, meu amor, que bom. Que bom, tia. Oi, Fátima Maria. Que Deus abençoe nossa noite. Pois é, amém. Isso aqui é o Olival. Sueli, boa noite, Val e Zé Arante, todos os amigos. Não é, é detergente para lavar os pincéis. Henry Moreno, olá, boa noite, bênçãos. Um prazer estar aqui com vocês, desfrutando desta arte maravilhosa. Parabéns, mestre. Saudações. Obrigado. Da Colômbia. Um abraço, Henry. De lá do mundo, onde? Ué, eu não tô achando, né, um botinho aqui vazio. Usa aquele lá, é só derramar o coisa. Amor, vai lá. Não, com dó de sujar o copo. Não, é que nada. É copo de... Ai, meu Deus, como é que a gente chama? A Fran que fala engraçado. É o Marinex da SIC, da SICA, dos molhos de tomate. Esse pode usar à vontade. Então, né, pintança, né? Vamos partir para pintança. Porque o povo agora quer pintança. Obrigada, Maria Elisa. Ela está dizendo que como é bom assistir vocês. Alegria, amo vocês. Mirna Vaz. Olá, amigos. Vai sair mais um quadro maravilhoso. Isso mesmo. Paulo Roberto, boa noite. Fátima Martins, boa noite, meus amigos. Que Deus abençoe a todos. Amém. Fernanda Borillo, boa noite. Boa noite. Boa noite, gente. Sem vocês aqui, o Zé ficaria brocochô. Paulo Roberto disse que estava com saudade de nós. É? Então vamos lá. Vamos lá. Posso? Pode. Boa noite, Albertina. Então, vamos começar. Eu praticamente aqui não vou fazer folha, não. Só vou fazer um amor perfeito sobre o outro. Um amorzão perfeitão. É, vou fazer mais um lá atrás, mas um destacadão na frente. E aí, gente, a gente vai fazer. Eu tô com um amor perfeito aqui pra me ver bem os detalhes dele. Então, segundo minha observação ali, nós vamos começar pelas bordas dele, porque ele tem um roxo. Ele tem um roxo. E esse roxo vai se transformando num vermelho. Eu esqueci de pôr a foto para o povo ver. Vai se transformando num vermelho e chega até ficar amarelo. Por que que eu vou começar pelo roxo? Porque se eu começar pelo vermelho, por exemplo, depois, por mais que eu tente fazer roxo ali em cima, vai ficar, não vai dar aquela cor bonita, né? Então eu vou colocando as cores assim, depois eu encontro uma na outra. Com todo cuidadinho, a gente não cardia as cores. Isso mesmo. Então, vamos de passo a passo para todos nós. Até eu vou pintar, gente, esse daí. E eu quero pintar ao vivo, para vocês assistirem eu pintando também. E as cores que o tio Zé está usando são magenta da Acrilex, porque o Acrilex é o único que é o Acrilex, porque não patrocina, então Deus o livre se eu falar Acrilex. Magenta é a única cor que tem o magenta mais primário. É a única marca. As outras, pode ser que tenha também agora, faz tempo que eu não procuro. E aí, o branco, o azul fetalocianina e o amarelo de cádmio. Você queria falar alguma coisa? Pode falar. Um cheiro para Maria Zaratim Rossi. Chegou agora há pouco. Então, gente, olha, eu coloquei um pouquinho de azul, porque eu quero um pouquinho mais de azul. Só que eu quero que seja um pouquinho meio claro, então eu coloquei um pouquinho de branco. E o motoqueiro já vem vindo lá. Ele estava esperando eu começar a pintar. Agora que eu entendi. Ah, ele passa muito rápido.
Depois a gente organiza. Então, tchau. Essa cor aqui. Olha lá. Ele chega aqui perto de nós, daí dá uma acelerada. Foi difícil pintar a rosa assim, Sinara. É porque foi a primeira. Ó. Tanto de magenta, da acrylex, um pouquinho de azul, que a gente quer que fique mais azuladinho, um pouquinho de branco. Aí a gente vem fazendo as bordas. Ai, que lindo! Nem comecei ainda, Val. Você falou que eu sou lindo. Você falou assim, igual a gente usa. Amor, eu digo todo dia que você é lindo da minha vida. É, eu não acredito. Mas não tem problema, gente. Quem é feio tem obrigação de ser legal. Então, eu assumo com minhas obrigações. É, uhum. Então, ó, vamos fazendo aqui. Não tem regra pra tacar tinta no fundo, não. Vocês podem fazer tizinho, hidrozinho, Lzinho, Lzinho. Do jeito que vocês quiserem, desde que passe a tinta lá. Então, use um pouco a tinta, mas também não precisa ser tão pouco assim não. Tem que ter tinta. Mais uma quantia que não sobre, que não falte. Então, nós vamos colocando as bordas, magenta, qualquer coisa aí você pode. Lembrando, gente, que se vocês clicarem lá no curtir, compartilhar, é sininho, clicar em tudo quanto é coisa que deixa o pintor feliz, o pintor evidentemente vai ficar feliz. Agora, quer ver felicidade mesmo? O pincel vai chegar até fumaciar aqui, é se vocês clicando no superchat. O Eduardo Figueiredo, boa noite, Zé Ival, amamos muito vocês, boa aula para todos nós. Eduardo e Seila de Saquarema, Rio de Janeiro. Olha, gente, um abraço para eles, amor. Abraço para Eduardo. Uhum. Eduardo, da onde que ele é mesmo, Val? Do Rio de Janeiro, Eduardo e Seila. Um abraço, Eduardo. Obrigado por estar aqui assistindo nossas lives. Deus te dê muita inspiração para você pintar aí. Beijo. Provavelmente ele é um pintor. Né? Ó, gente, eu acidentalmente bati o pincel nesse amarelo aqui, ó. Então não vou misturar mais ali, porque sem limpar, porque senão vai tirar a cor. Ó, vou limpar aqui. Bati o pincel no amarelo, tive que lavar de novo. Ó, então vamos lá, começar de novo. Misturar de novo. O magenta com um pouquinho de azul e um pouquinho de branco para a gente clarear um pouco. E vamos fazendo todas as bordas aqui. Eu vou fazer bem detalhado, gente. Aqui nós estamos colocando a cor que é a corzona de base. Aquela cor que mais prevalece na pintura, sabe? A cor que mais prevalece. Sinara Pereira, eu vi a Val quando o seu Zé estava pintando uma tela pela primeira vez. Te achei tão bonito. Obrigada, meu amor. Emerson, boa noite, ótimo trabalho. O Emerson, será que é o Emerson que pintou comigo lá em Jacarezinho? Pergunta aí. É Emerson de Jacarezinho? Ganhou mais um membro. Isso. Deixa eu destacar o novo membro do Zé. Gente, eu tô aqui ameaçando. Amanhã acho que vai ter os vídeos lá. Um monte de vídeo. Já tem, acho que já tem uns 40 vídeos lá para o membro VIP. Se você não estiver conseguindo acessar os vídeos, vocês vão lá no meu perfil, lá na página inicial, clica em playlist e clica lá, vídeo para membro, tudo quanto é vídeo de membro lá, vocês vão conseguir assistir, quem é membro VIP. Então, esse caso não consegui mesmo, manda um recadinho para mim que eu mando o link para vocês, vocês não vão ficar... Tá lá, acho que já... Eu é mesmo, tenho fácil. Empenhado já de vídeo. Olha que alívio quando não tem motoqueiro, gente. A cidade tá tão limpinha, as ruas estão bem varridinhas, chega a tá brilhando. E o povo sossegadinho em casa. É, 7 horas menos um motoqueiro.
7 horas da noite fecharam a sorveteria, fecharam as padarias, tudo, mas nada aberto. Aí só a entrega de lanches. Val, é que nós não temos telefone do médico, nós nem falar pra ele fazer uma pessoa quente pra nós, né? Eu tô com barriga muito cheia da Maria Isabel, Zé. Muito cheia. É? Eu fiz uma Maria Isabel, gente. Alguém sabe o que é Maria Isabel? Ah, o Emerson disse que ele também é pintor, ele trabalha com espátulas. Ah, olha só que legal, gente. Oi, joinha, beijinhos. Oh, eu quero aqui, enquanto eu estou fazendo esse fundo, que eu vou falar umas coisas aqui que eu gosto de falar. Eu gosto de avisar, de anunciar os canais dos meus amigos, os pintores aí. Esse do Emerson mesmo, será que tem canal no YouTube, ó? Se tiver, manda ele colocar aí o nome do canal para o povo acessar. Eu tenho meus amigos que são pintores, que tem canais no YouTube. Tem o Achille, tem o Wagneiro, tem o Maneco Araújo, que também a gente troca figurinha, troca ideias. E ele tem lá um canal que ele faz as lives também, nas quinta-feira, às 8 horas também. Uhum. É 8, né? É isso mesmo, né? É. É, tem a Fran, que também faz live nas quintas também, Val? É. A Fran, ela é pintora de tecido, ela dá aula para iniciante, assim. Escola de pintura dá, é, para quem está iniciando, entendeu? Então é diferente, é tecido para quem está iniciando. O Maneco, ele pinta telas, o Maneco Araújo. Então, vão lá se inscrever no canal dele, ele está fazendo os lives agora, ele pinta muito bem. Vão lá se inscrever, curtir o canal dele. E o Wagneiro também, não sei se ele está aí assistindo, mas não é que não tem. Vão lá, ele é meu amigo. Vão lá no canal Wagneiro Teiro, também tem aulas grátis. Ele também faz vídeo lá pro povo. Peraí, amor, deixa eu ver o que, é que você tá fazendo. Explica que eu quero aprender também para pintar. Não, eu tô colocando fundo só, por enquanto. Então não tenho o que explicar agora. Tá. Por isso que eu tô contando. Por isso que eu tô falando pros meus amigos. Tô divulgando os canais dos nossos amigos. Já explico para vocês o que é Maria Isabel. Deixa o Zé fazer propaganda. Tem o Anselmo Neu, que é o nosso amigo lá do grupo. Nós temos um grupo, gente, onde tem cheio de pintores lá. Nós temos aquele outro que faz também aí. Quem que é o? Anselmo Nil. Não, tem aquele outro que está lá também fazendo... O Duarte. Tem o Duarte. Aquele do elefante é o Duarte, né? Que fez os elefantes. O Duarte também está fazendo live. E ele pinta muito bem, muito lindo. Vão lá curtir também. E tem mais, eu vou colocar na descrição do vídeo o link desses amigos meus. Isso, tem a Shirley, o canal da Shirley, ela não faz live, mas tem muita coisa legal. Nós estamos falando isso, gente, porque nem todo dia a gente faz live, tem os amigos que fazem. É, isso aí. E tudo faz coisa bonita, e quando nós não estamos, né, eles estão, aí a gente dá um jeitinho de ir lá ver eles. Eu acho que toda sexta-feira agora eu vou ingressar fazendo live. Ah, deixa eu falar para elas o que que é, Zé Maria Isabel. Aquilo que eu fiz para nós comer hoje. Você que só espera um pouquinho. Olha, agora eu vou colocar aqui, tá, ó, sem relar no roxo, vou colocar o amarelo. Então, ainda está na fase de fundo. Então, eu vou colocar esse amarelo, que é o amarelo de cádmio que eu falei, né? Deixa eu ver se é mesmo. Deixa eu ver se eu falei certo. Cadê ele? Não é, não, gente, é amarelo permanente, tá vendo, gente? Não, alarme falso. Mas pode ser o amarelo de cádmio também, nada mesmo. Então eu vou colocar esse amarelo aqui e aqui e aqui. Pode falar, pode explicar. Então, Maria Isabel é assim. Tem a Maria Isabel e tem o arroz do carreteiro. Tem uma certa diferença, tá? Maria Isabel é quando você faz churrasco, que fica aquelas sobras de carne que assou e o povo não comeu, aí você pega e bota na geladeira. No dia seguinte, você pica bem miudinho os pedacinhos e pega uma linguiça calabresa, pica também um pedacinho de bacon, se tiver. Pica também, frita tudo na panela que você vai cozinhar o arroz. Tá? Frita bem, quando estiver bem fritinho,
Você põe alho para fritar junto, bastante alho e cebola picadinha. Daí põe a água, a pimenta do reino, um sachêzinho de fazer arroz, aquele sachêzinho que a gente põe no arroz. Se tiver cheiro de verde, cebolinha, põe tudo. Põe bastante água, bota o arroz para cozinhar com aquilo tudo. Pode temperar a gosto. Põe bastante água para ficar aquele arroz grudento, bem molhadinho, sabe? Meio papinha. E tem que comer ele ainda bem quentinho. Tá bom? É assim que é. Tá vendo, gente? Aqui é até comida ainda bem. Olha, gente, agora chegou a hora de explicar. Porque agora a gente está aprofundando. Eu vou fazer primeiro essa daqui, eu acho. Né, bom? Zé comeu bastante, é. Olha, aí a gente vai, depois que a gente fizer esse amarelo, você, aí a gente vai encontrar com o roxo. Ó, vou encontrar. Cuidado, gente. Depois que vocês estiverem relando o pincel desse roxo, não desce lá não. Se descer aqui, vocês vão sujar aquele amarelo lá. Então fica rodopiando por aqui mesmo, até vocês envolverem uma cor na outra. Mas também não leva esse amarelo até lá não, porque senão vocês acabam com aquele roxo, entendeu, gente? Então vocês têm que envolver e acabar com ele nesse meio aqui, ó. Pode escrever aí que eu tô olhando aqui, eu só não posso falar para não interromper o Zé, tá bom? Deixa ele explicar bem para nós, aprender esta flor maravilhosa. Cheiro pra Fran, que acabou de chegar aí. A Fran chegou aí já? Chegou. Que legal, filho. Então, a Fran tem canal, né? Nós falamos agora há pouco do canal dela. Uhum. Aula de pintura em tecido para quem está iniciando, para principiante. Vocês vão adorar, ela é muito simpática, muito sorridente. Ó, gente, vocês envolvem aqui, ó, mas não leva esse amarelo até no fim para não acabar com o roxo, que a gente quer manter. E também não traz esse roxo para baixo para não sujar. Então vocês vão ficar aqui, ó, envolvendo aqui mesmo, ó. Ó, tá aqui. E eu estou utilizando para isso, gente, um pincelão desse amarelão mesmo, ó. Da Tigre. É Tigre, Vasquinha? É Tigre. Muito bom esse pincel. Tá, eu não posso falar eu Tigre, né, porque não patrocina. Com as cerdas mais macias. Então é Trigue. Quando vocês forem comprar, escolha. Tem uns que vem mais macio ainda. Aqueles que vem muito misturado com algumas cerdas pretas, é mais difícil de amaciar. E esse procedimento também vai ser feito aqui. O que eu vou fazer aqui para adiantar? Vou colocar um laranja aqui no meio. O amarelo, quando entra no magenta, ele fica meio avermelhado também. É isso aí. Isso aí. Mas aqui eu quero mudar um pouquinho aqui, ó. Eu quero fazer aqui uma... Vou colocar um laranja aqui no meio, porque eu quero dar uma vida aqui. Entendeu? Então aí eu vou entrar esse vermelho, esse laranja, que seria o laranja. Deixa eu ver. Não. Ué, cadê? Esse laranja aqui é o laranja de cádmio. Esse laranja, depois vocês encostam, ó, o laranja no roxo. Foi bom fazer esse grandão aqui, esse amor perfeito grandão, que daí vocês vão ter assim, uma noção, né? Close, né? Uhum. Ó, gente, mas não traga o pincel sujo de laranja aqui na ponta para não tirar o roxo, entendeu? Temos que manter o roxo ali. Então vocês vão ter que ir envolvendo aqui, ó, cuidadinho. Esse aí que coloca feijão é baião de dois, gente. Não é Maria Isabel. Maria Isabel é esse aí que eu disse. Feito isso, gente, vocês... Ó, se eu for querer envolver aqui, o pincel tá misturado com roxo. Eu vou sujar essa cor, então eu vou limpar o pincel. Você não quer colocar uma máscarazinha? Por quê? Por causa de cheiro de querosene. Não, daí a minha voz vai ficar mais abafada do que já é. Ah, tá. Olha, gente, limpa o pincel bem limpinho, porque a gente vai agora passar ele sobre o amarelo. Então, vamos limpar bem aqui, enxugar bem.
Vamos encontrar agora o amarelo com esse laranja. Depois que vocês estiverem encontrando aqui, vocês não levam a tincela para baixo, senão vocês vão sujar lá. E também não trai muito para cima, senão vocês vão amarelar tudo. É só aqui no meio. Se você passar em círculo assim, vocês conseguem um envolvimento mais rápido. É magenta, não é roxo, não. Aí, gente, ó, envolvendo, ó. Entendeu? Para conseguir esse degradê do roxo para o amarelo, vocês têm que tomar esses cuidados, colocando as cores para envolver, sem levar uma cor em cima da outra, muito longe, porque senão vão acabar estragando, né? Aí sim, aí consegue o efeito. Agora, vou limpar o pincel, tirar o excesso, porque eu quero voltar aqui mais um pouquinho. Que ainda está faltando aqui envolver mais um pouco. Agora, gente. Ele vai explicar essa daí bem explicadinha e depois que ele estiver fazendo as outras, dá pra gente conversar mais e ler os comentários, tá? E falar mais sobre Maria Isabel e ele também vai contar uma história. Vai repetir uma história. Falar história, eu lembrei de uma coisa, ó. Lembrei de uma história hoje. Uma história que o povo dá risada. Mas depois, na hora que estiver fazendo o fundo dali, eu conto. Tá. Que também é amarelo. Oi, Alinete, seja bem-vinda, que bom! Nós gostamos muito do Anselmo, ele é muito querido. Isso mesmo. Agora, gente, vamos fazer as sombras, as luzes. Só que... Agora vai trabalhar. Só que eu só consigo fazer depois que bebe café com leite de pó e nenenzinho. Vou lá. Vocês viram? Ela começou a pintar, já quer café, academia. Acabou de comer um prato grandão de Maria Isabel. Tive que dar receita aqui pro pessoal. Tô brincando, não precisa não. Vou buscar. Pode deixar que eu ponho aqui. Vai lendo aí, comentário. Você, é melhor você ler. Tá. Eu vou colocar aqui, porque eu tô com estômago assim, falando, chamando. A lombriga tá falando assim. Boa noite, Roberto Ferreira. Você quer também, ó? Não. Maria Otília Lourenço, boa noite, Val, Zé, queria saber se tem outro produto para limpar pincel que não tenha cheiro muito forte. Eu tenho problemas com cheiro forte. Olha, quando eu vou pintar, eu não limpo meus pincéis no querosene. Eu procuro ter assim, uns 4 ou 5 pincéis e utilizo um para cada cor. Quando termino, eu levo eles debaixo da torneira, boto bastante detergente dentro da minha mão e lavo um por um para deixar bem limpinho. O detergente é indicado para lavar os pincel porque ele é para tirar gordura, tirar óleo, então não tem coisa melhor. Olha, gente, eu vou dar café com leite em pó de nenezinho para vocês. É muito bom. Eu deixei vocês mal acostumados agora. Olha. Caiu aqui na pintura o pozinho. É uma delícia, Sil. Pode fazer quando tiver churrasco aí, sobrar um pouquinho, você guarda na geladeira. No outro dia você faz do jeito que eu te disse. Qualquer coisa é só te chamar no WhatsApp que eu te oriento de novo, tá? Leite em pó de nenezinho. Tem que estar bem quentinho, o arroz bem molinho, bem bem papinha, que é pra gente comer na hora aquilo. Depois que esfria, não fica legal. Hoje eu tava com medo, não conseguia fazer a live porque eu tava com uma dor de cabeça. Fazia dias que não tava. Louco baqueiro hoje. Mas, graças a Deus, melhorou tudo. Bem na hora, porque até agora há pouco eu ainda estava. Boa noite, Val, Zé Arantes, Cida Antunes, Elisete, Val, você já fez arroz de puxá pro Zé? Aqui não tem a folha de fazer o arroz de puxá. Adoro, lá em São Luís tem. A Cida ficou imaginando o arroz, a comida. Madalena Fragoso, boa noite. Maria Otília, boa noite, Val. Queria saber se tem outro. Ah, tá, isso eu já li. Se tem outro o quê, Val?
outro produto para limpar pincel, eu já falei para ela. Olha, agora eu vou pegar um pouco desse laca de garança, misturar um pouco com esse azul. Eu falei azul fitolocianina naquela hora, gente, mas não é não. É o azul ultramar, mas não tem problema, pode ser o fitolocianina também, porque a gente está misturando ele, a gente não está usando puro. Então ele vai conseguir também fazer. A gente vai conseguir também fazer a cor. Eu vou fazer aqui uma sombra, ó, aqui embaixo, para sobrepor uma coisa na outra. Aí você está misturando preto. Não, eu não misturei preto, eu misturei azul. Só que o pincel estava sujo de amarelo, eu vou limpar e vou fazer melhor. O amarelo é louco para estragar as cores que a gente vai misturar, então tem que limpar bem. Não. Eu quero que fique certinho. Tá bom, vai ficar certinho. Quem chegou agora, clica aí no botão de gostei pro Zé, que ele merece. Tá aqui com todo amor e carinho, fazendo aula para todos. Vitor, feliz de estar muito, família. Quem então, não tá inscrito no canal, se inscreva. Ativa o sininho. É, isso aí. Pintor vai ficar tão feliz que vai até enroscar a boca na orelha. Olha, gente. Laca de garança. Pode ser o magento também. Até vou pôr o magento pra gente ficar no mesmo esquema, ó. Magenta. Um pouquinho de azul. Vamos fazer uma cor mais escura, só que agora sem branco. E vamos fazer essa sombra. Boa noite, Alexandre Saldan. Isso aí é o Alexandre de Cotiguá? Nosso Alexandre? Não, é outro. Mas é nosso também, né, Alexandre? É nosso também, tá aqui, né? O Roberto Ferreira disse que também limpa os pincéis dele com detergente. É assim, gente, pra vocês limpar o pincel pra guardar, é detergente. É melhor até que é de tudo quanto é coisa. Obrigada, Mabela Caetano, pelo apoio, viu? Mais um pouquinho aqui, Zé, um patrocínio. É? Então, gente, olha só. Que maravilha de povo. Ó, vamos escurecer aqui, fazer o volume dessa pétala. E eu, pra falar a verdade, não gosto muito de fazer amor perfeito, não. Tanto é que agora que eu tô fazendo, depois de tanta pedição. Sei por que eu não gosto de amor perfeito, mas se tudo correr bem, vai ficar bonito, né, Val? Vai. Se tudo correr conforme os planos, né, gente? Eu quero que vocês acompanhem o passo a passo. Ó. Depois eu vou colocar na descrição do vídeo também o link para vocês baixar esse risco aqui. Oi, Sara, depois, meu amor, você assiste lá, mais para trás um pouquinho que eu tô explicando tudo direitinho, tá bom? Agora, né, nós vamos fazer as bordinhas um pouquinho mais claras, vamos utilizar para isso branco. Mais alguém clicou no superchat, Thelma Maria Santos, obrigada, Thelma. Obrigado, gente, vocês são... Olha, as palavras não dão conta de dizer... Quanto vocês são importantes para nós, pintores. Né? Porque vocês estão aqui curtindo, vocês estão colaborando, vocês estão patrocinando a gente. É por isso que está tendo live, gente. Por isso que está tendo live. Se vocês quiserem que tenha live, é só fazer isso. Se colaborar. Porque senão, poxa, quem que faz as coisas sem ter um mínimo de retorno? Ninguém, né, Val? Uhum. E a gente fica numa felicidade tão grande, né, quando a gente vê as pessoas valorizando lá, o trabalho da gente, as pessoas assim curtindo, compartilhando, na medida qualquer coisa, qualquer ação que vocês fizerem aí, assim, positiva, né? Já pode mandar mais no professor, dizer assim, professor, eu quero que você pinte isso assim. E as pessoas que clicam no superchat, gente, fica o nome deles, fica lá.
Depois eu olho lá, eu vejo tudo quem fez desde o começo. E uma hora aí eu vou fazer um sorteio com aquele povo lá. A Silvia Fernandes está feliz da vida porque você está pintando amor perfeito. Ah, é? Ó, gente, agora eu tô clareando, mas cuidado ainda para não apagar o roxo, porque eu quero manter o roxo. Eu quero manter esse lilás, né? Boa noite, Anabela. Lilás. Mais um superchat pro meu amor. Tá vendo? Obrigada, Emerson. Superchat. Ó. Não tem. Pintor fica que fica tudo pomposinho, meu amigo. Francisca de Assis, boa noite. Está sempre acompanhando. Que bom, querida. Pinta muito mais bonito. Pintor feliz pinta muito mais bonito, não é? A Thelma está dizendo que você não gosta de amor perfeito porque nada é perfeito. Ai, meu Deus do céu. Não, eu adoro a flor do amor perfeito. Mas eu sei lá, eu na hora de pintar assim, parece que eu não. Oi, linda atriz, eu conheço o EcoSolve também. Só que hoje estou gostando, gente. Hoje eu estou gostando. É o super chat aí que está fazendo a gente inspirar. Beijos, Luzia Fonseca, Fátima Carreiros, boa noite. Felicidade estar com vocês de novo. Obrigado por esse carinho. Obrigado pelo carinho também. Ó, dando uma iluminada nos bordas aqui. Ele ensina a Marisa. Marilsa está perguntando se no vídeo você ensina as proporções para poder desenhar. É o que mais tem, né, Zé? O quê? As proporções para poder desenhar? Ainda assim. Lá nos VIP? Uhum. Olha, gente, lá nos membros VIP é assim. Eu coloco vários vídeos lá. Não são vídeos assim, de 2 horas. São vídeos de aproximadamente meia hora. Ou mais, um pouquinho menos. Mas só que é refinado, tipo assim, eu vou fazer pedra. Eu ensino vocês a fazer pedra passo a passo ali, só pedra. Inclusive eu fiz um vídeo aqui, eu vou estar aqui até ali. Atrás de você, mostra. Inclusive o último vídeo que eu fiz foi ensinando, aqui ó. Isso aqui foi lá para os meus membros VIP, ensinando a fazer pedra e os matinhos. Então foi 2 vídeos, um ficou, se dedicou só na pedra. E outro só no matinho. São aulas assim. Eu não estou preocupado em pintar a tela, não. Eu estou preocupado em ensinar vocês lá. Então, lá é para quem quer aprender a pintar mesmo. Se vocês estão querendo só ver pintura, não precisa ir lá, que lá não vai ser assim. Lá é mais para quem está querendo saber tem coisas. Muita teoria. Teoria, teoricamente. Não que eu não vou ensinar aqui também. Também vou. Mas acontece que aqui o povo quer pintura. Então não tem como eu pintar um quadro todo ensinando todas as teorias, senão eu fico falando, não pinto. E aqui no super chat, lá nos meus membros VIP, é direcionado para as pessoas que estão querendo aprender a pintar, entendeu? Entenderam? Então, são vídeos, de repente eu vou lá, hoje eu vou ensinar vocês a fazer uma árvore, esse dia eu ensinei vocês a desenhar a árvore e montar ela. Então lá, às vezes eu paro de pintar o quadro, porque eu já ensinei tudo aquilo que precisava. Então daí não precisa mais pintar aquele quadro. Então é assim, lá, a não ser que a pessoa queira participar para colaborar, né? Se, por exemplo, às vezes ele não quer saber, ele quer pintura também, ele às vezes nem quer pintar, mas ele quer colaborar, claro, tem isso também, né? Está livre para fazer o que quiser. Então é isso. Meus membros VIP têm vídeo dedicado mesmo para quem quer aprender a pintar. É, se você está querendo só assistir pintura, então não precisa ser, meu amigo. Obrigada, Anabela Caetano. É só vir aqui assistir nossas lives. Então, gente, vamos lá. Já estou começando a fazer acontecer algumas coisas. Agora, eu vou fazer isso aqui primeiro, né, Val? Depois eu vou para lá. Ou então eu coloco um fundão, sei lá. Oi, Vani, boa noite. Acho que eu vou fazer até o fim essa daqui. A Vani tá dizendo que ela assiste teus vídeos há anos. É? Você é um
dos pioneiros do YouTube. Muito bom, parabéns. Eu comecei meu canal em 2007. É, Vanin Silva. Fui um dos pioneiros mesmo. Anselmo Nil, estou aqui. Boa noite, Zé Ival. Já dei meu like. Eba! Gisele dos Santos Ferreira, boa noite a todos vocês, professor e a professora Val. Boa noite, Gisele. Pois é, Marisa, seja membro VIP. Corra, se inscreva. Tem gente. Rosa Marques, vocês dois são feras. Tem muitas pessoas que vão lá, se inscreve para membro VIP, depois não consegue ver o vídeo, não sei por que eles não conseguem. Aí, gente, se acontecer isso, vocês comunicam comigo, que eu mando o link, se for o caso. Uhum. Olha, agora eu vou fazer uma luzinha, só que... Acho que... Tinha que avisar no grupo para nós, Anselmo. Hã? Anselmo fez uma live lá no Facebook. Josias, boa noite, um abraço aqui de Natal. Boa noite. Olha, agora uma luz mais intensa ainda nas bordas. A Marisa disse que gosta muito de ver a janelinha. É? Você está aparecendo na janelinha? Obrigada, Rosa Marques, que ela adora ver nossos trabalhos, o trabalho de vocês. Então, gente, um dia eu não coloquei a janelinha reclamada. Como assim, Fran? Ela disse que está totalmente sem som no YouTube. Não, mas é, acho que é o problema com ela lá. O pessoal está me ouvindo, né? Tá sem som não, né, Thelma Maria, eu sou VIP, aprendi árvore, casario. É, agora estou nas pedras e capim. Estou fazendo as que ficaram feias nos meus quadros. Ah, acho que ela tá fazendo ficar bonitas que ficaram feias. Que bom, Thelminha! Elisete Paula Toledo Bueno ganhou, clicou no superchat do Zé. Ó, gente, pronto, o pintor já ficou mais feliz e vai ficar mais bonito. Pintor feliz, pintor mais bonito, gente. Olha, tia, eu misturei aqui magenta com azul. Pode ser o azul, qualquer azul escuro. Mas eu coloquei aqui um azul. Deixa eu ver o nome dele aqui. Azul ultramar. Mas pode ser o tetracelina também. Fiz uma cor assim agora, bem excessiva de escuro. E vou fazer isso aqui, ó. Vou colocar aqui. E vou puxar um pouquinho pra dentro aqui, ó. Pra não ficar tudo certinho demais, ó. E vou colocar aqui também. Aqui. Ah, que legal. Passo a passinho mesmo. Eu quero que vocês consigam fazer isso daqui depois. Eu quero que vocês cheguem lá, desenhem, vão assistindo o vídeo e faça lindo e maravilhoso e mostra pra mim. Porque eu quero ver. Eu fiz um amor perfeito grandão, tá lá no meu Facebook. Olha. Roxo. Agora que eu fiz isso, eu vou fazer assim. Eu vou puxar pra fora essa cor aqui, ó. O Anselmo disse que você tinha que aproximar mais a câmera da janelinha. Nossa, mas tá aparecendo tanto. Ah, você quer que fique maior da janelinha. Daí todo mundo vai enxergar minha feiura, vai virar filme de terror, né? Não, porque o foco principal aqui é mesmo a pintura, Selma. Tem que ficar... Deixa eu ver se tem espaço para nós coisar. Não, dá para abrir enquanto não estiver pintando ali, não. Eu vou abrir um pouquinho. Enquanto não estiver ocupando espaço na janelinha... Levar aqui não dá. Aí, a hora que eu estiver pintando aqui, Val, você encolhe ela. Tá bom. Tô olhando aqui no coisa aqui pra ver se a cor tá correspondendo. Tá, né? Tá bom. Então vamos lá. Agora vamos subir. Olha, gente. Quando vai fazer esses riscos aqui,
vocês não podem esquecer da curva que faz. Não é arriscar reto assim, não. Ó, aqui, essa pétala faz uma curva assim. Só que ela não... Quer dizer, ela faz uma curva aqui, fechada, e conforme vai ficando longe, a curva vai ficando leve, entendeu? Então, os riscos que estão aqui no meio, vai ficar reto mesmo. Ó, reto. Sempre partindo do meio em direção às bordas. Ó. Aqui, ó, já começa a aparecer a curva. Ó. Ó. Entendeu? A Fran disse que o dela ficou, tá mudinho, mas acho que ela quer alguma coisa que ela mexeu lá no celular dela. Ela deve ter mexido em alguma coisa. Será que tá? Pergunta pro povo aí, de repente ficou mudo. Deixa eu ver. Qual foto, Marilson? Da laranja? Não, tá mudo não. Não tá mudo não, gente. Então, gente, a janelinha grande, né? Uma vez o Zé feio, eu falei, nossa. Não vou mais assistir, não. Bora. Puxa pra lá. E aí, conforme vai chegando na beiradinha aqui, a curvinha, ó, tá vendo? Essa curvinha tem que ter ela. Aí, vamos encontrar aqui, ó. Pincel passando entre um e outro, ó. Deixa eu encontrar. Tá vendo? Só que assim, terminou, limpa o pincel. Não tenta vir aqui não, porque senão vou trazer a cor de lá pra cá, vai sujar. Olha como tudo tem um macete, gente. Que legal, Zé, esse detalhe aí. Limpa o pincel. O pincel tem que estar limpo na hora de fazer isso daqui, ó. Oi, Alexandre! Boa noite! Shirley, boa noite! Boa noite, Zé Ival. Boa noite a todos participantes. Pintura ficando maravilhosa. Obrigada, meu anjo! Obrigado, Shirley. Uhum. Ó, agora, conforme esse escuro vai distanciando, ele vai se transformando em vermelho. Quer dizer, esse é um tipo, né? Que é essa flor aqui, que nem borboleta. Tem de monte de jeito, né, Val? Uhum. Você pode vir com esse escuro também, mas vai ficar mais bonito se fizer assim do jeito que eu tô falando. Maria Olívia, boa noite, Val e Zé. Dei meu joinha, amo o trabalho de vocês. Agradeço a Deus por tantas pessoas especiais na minha vida e vocês são uma delas. Obrigada. Obrigado, gente. Obrigada também. Palavras amáveis, agradáveis. Socorro Pinto, muito lindo o seu trabalho. Parabéns, obrigada. Shirley foi lá no outro canal para dar mais um joinha especial para você, amor. Obrigado, Shirley. Você é nota. Ó, não, todos os números não dão conta de mostrar o valor, né, Val? Uhum. Como eu falei, mil e tal, não adianta. Pode ser o infinito de número que ainda não vai dar. Teve receita de arroz no começo da live, viu, Shirley? Um prato por nome Maria Isabel. Olha, tá vendo? Cuidado que eu tô tomando aqui pra mim não sujar as cores. Não quer, ó, tem que estar seco, tem o pincel. Se você for envolver um pouquinho assim, ó, o pincel tem que estar seco, gente, senão... A mão ficou coçando, hein, Anselmo? Dá vontade mesmo de correr e já ir pintar. Por quê? Tá querendo pintar, ó? Pintar, amor, perfeito. Paulo Roberto Pacheco de Lima, obrigado por colocar a janelinha maior. Ah, eles gostaram. Gilberto Fernandes, boa noite, professor, boa noite, Val, boa noite, pessoal. Estou aqui com vocês assistindo essa maravilha de aula. Desejo a todos uma ótima noite.
com muita saúde. Tá um show essa aula. Obrigada. Flávia Tacon. Boa noite, muito lindo, perfeito, parabéns, obrigada. Luzinete Martins, boa noite, seus maravilhosos, amo o trabalho de vocês. Tereza Martins, está um show, lindo. Pronto, agora eu vou parar para o Zé continuar. Ah, pode, pode ler de vez em quando, tem que ler. Silvia Fernandes, está lindíssimo. Ronaldo Jorge, boa noite, ansioso para ver a tela pronta, está ficando linda. Obrigada. Sinara Pereira Silva da Silva, vocês não está mudo não, meu coração. Não, aí botou um coraçãozinho. Ah, tá bom. É só o da Fran que deu alguma zica por lá, mas ela provavelmente vai conseguir arrumar. Maria Oliveira, boa noite, Val. Pode me dizer qual o tamanho da tela e mais ou menos qual o tamanho da flor? Obrigada, vocês são demais. Então, gente, essa tela aqui é um pouco maior. Até que eu fiquei bravo com a Val, porque eu tinha programado tudo para um tamanho, ela falou que ela queria outro. Eu tive que mudar tudo, tava a altura. O Alexandre está dizendo que está um show. As cores estão muito lindas. É. Uhum. Então, gente, vocês estão vendo que eu estou tomando o maior cuidado para não sujar esse amarelo. Porque esse amarelo vai ser a luz do quadro. E eu não quero sujar ele. Então, toda vez que eu vou trabalhar em cima dele, eu limpo o pincel. O quadro, ele mede 50 por 70. Provavelmente essa flor deve medir uns 30 centímetros. 30 por 30, mais ou menos. O tamanho dessa aí do meio, tá? Só para ter assim uma noção. Ela é bem grande. Oi, Alexandre, já respondi. Lua Murim, boa noite. Gente, Maria do Carmo Oliveira Garcia, que mãos mágicas. Obrigada, pessoal. Mão mágica. O povo exagera, né? Assim, não, não é mágico, não. Olha, gente. Cuidado. Isso aqui depois que seca, né? A gente tá mais lindo ainda, mas já vai dar para ficar bonito. Agora que eu percebi que nós dois estamos usando a roupa da mesma cor, Zé. É, tá vendo? Ah, Anselmo, foi só um teste, então tá perdoado. O quê, Val? Que ele fez, foi só um testezinho lá. Ah, não, mas agora tá vendo. Meanda Adriele, que lindo, obrigada. Chile, amanhã assisto do começo pra saber desta receita, se for fácil, vou fazer. Tá bom. Meanda Adriele, boa noite. Boa noite. Meanda Adriela, eu não tinha visto aqui. Não, se é a primeira vez, Meanda, se inscreva aí no canal do Zé, dê joinha pra ele. Aí você vai ver um pintor feliz, pintor. Olha, eu tô da cor da... A minha roupa tá da cor da roupa do Zé. Também. Parece que estamos de uniforme pra acabar de completar, tá combinando com a flor. É, hoje nós estamos tudo combinando a combinação. Tá combinando com a flor. Vou buscar café pro Zé. De novo. Você quer, né? Quero. Eu acho melhor você tomar uma aguinha antes. Né? Eu já tomei água. Até não queria mais hoje. Olha, gente, ó. Não vão sujar o amarelo. Toda vez que... Pode ver que eu fico com um paninho na mão. Pra gente fazer esse amarelo, pra gente passar o pincel de amarelo sem entrar o pincel sujo com uma outra cor. Agora eu não tô pondo tinta, eu só tô misturando, só tô envolvendo. Eu tô com meu cabelinho molhado. É, ó. É, eu tomei banho. Agora vamos pegar um pincelzinho mais fininho. Pode ser o pincelzinho de penugem de anjinho. Onde você botou a colherzinha? Tá aqui, vó. Não tá sujo de nada de tinta? Não. Vai dar uma passadinha aqui. Já vou lavar. Olha, gente, agora a gente vai fazer umas coisinhas. Vou pegar o magenta purinho e vou trazer fazendo umas fibrinhas, ó. Umas fibrinhas, ó. Tá vendo? Só que toma cuidado para não ficar tudo igualzinho, assim. Não pode ser tão igualzinho.
Esse pincel aqui é o pincel light, pincel fininho. Eu estou usando esse pincel fininho porque ele, com ele a gente consegue colocar cores em cima da outra cor molhada, sem misturar muito. Mais cafezinho de nenenzinho, de leite em pozinho de nenenzinho pro povo. Um pouquinho irregular. Não precisa ser assim, tudo igualzinho, não. Parecendo um favinho de mel, não. Favo de mel, assim que tudo certinho, né? Aqui meio. Mais ou menos mesmo estilo, mas assim, dando uma variadinha, assim. Ó. Meu Deus, você tá colocando até as artérias do. Olha o motoqueiro. Anabela tá dizendo que você merece leite de nenenzinho e essa flor merece gotinha. Vai ter gotinha. Edna Souza, Val, qual vídeo o Zé ensina a fazer o pincel diferentão? Pincel diferentão de pelo de lobisomem? É no vídeo. É o pincel de pelo de lobisomem. Espelho d'água, não é isso, Zé? É, o nome do vídeo é Espelho d'água. Eu não sei se é no 1 ou se é no 2. Se tiver alguém aí que está assistindo e lembrar, fala aí para nós, gente. É, o povo sabe mais do que eu, porque a gente faz o vídeo e depois não lembra mais. E o povo fica assistindo, né? Uhum. Sônia Fonseca, linda demais. Já compartilhei e dei joinha. Obrigada. Obrigado, Lucilene. Boa noite, Lucilene. Então, gente, é isso daí. Ó. Fazendo agora as fibrinhas. Reginaldo Rocha, boa noite. Boa noite, Reginaldo. Meandra Adriele, boa noite. Aí eu já falei da Meandra. Fernanda Mota, boa noite, meus queridos amigos. Chegando atrasada, mas estou aqui. Depois eu vou contar uma historinha, Val. Tem 151 pessoas assistindo. Que gostoso ver isso, menino. Vai cair aqui. Trancei as pernas aqui. Você tá aparecendo inteirinha aí, ó. Eu esqueci que tem janelinha ali, gente. Oh, meu Deus do céu. Agora é tarde. As fibrinhas. Vamos fazer as fibrinhas. Nossa, Zé, que legal isso aí. Aí eu não faço fibrinha, não. Só fazer. É porque essa aí tá realista, né? Não, é que tá grandão. Eu quero que o povo veja todos os detalhes. Aparece todos esses detalhes. Por isso é que é bom fazer bem grandão assim, ó. Opa, aí, ó. Vai elogiar, vai elogiar. Mas tá bom, tem que ter uma avaliaçãozinha. Foi só elogiar ali que já fiz que. Fernanda Mota, conta de mineiro Zé. Mas eu não sei nem uma piada de mineiro. E o pioneiro. História do mineiro é boa. Não é pra você repetir aquela da tua avó que teve alguém. Eu esqueci o nome da pessoa, meu Deus do céu. Que ligou e falou que queria que você repetisse essa história, que ele só riu tanto. Não, mas eu vou contar uma outra primeiro. Então, Val, eu vou. Então eu. Quando eu era assim, adolescente, essa você não sabe, Val. Não. Essa você não sabe. Então quando a gente é adolescente, a gente já fica interessado nas meninas, assim, nas moças, né? Mas a gente ainda é meio vergonhoso, né? Não tem experiência. Eu lembro que eu queria já ter uns contatos. Naquele tempo tinha umas revistas. Naquele tempo tinha umas revistas, gente. E nas revistas tinha lá, assim, pra corresponder, não tinha internet, né, Val? Aham.
Então a gente correspondia por carta, você lembra disso, Val? Lembro. A gente correspondia por carta. Então eu falei, eu ficava ali querendo já. Era objetivo. Eu tinha uns 14 anos, sei lá quanto que eu tinha, uns 14. Mas só que em casa era o seguinte, Val. Quando chegava uma carta, todo mundo lia. Eles não queriam saber de quem que era a carta. Lia. E eu tinha uma birra daquilo. Então eu ficava com medo. Falei, ah, meu Deus, vocês vão ler minha carta. Eu vou escrever. Se eu receber a resposta, eles vão ler. Porque chegava lá. Eu lembro que era caixa postal, né? O meu pai pegava lá a carta. Uhum. E já vinha aberto. Já. Sempre foi desse jeito. Eu tinha birra disso, mas. Pra não brigar, eu ficava quieto, né? Não tinha nada interessante, mas eu sabia, ia ter, né? Porque daí eu tava querendo escrever, querendo corresponder com uma mocinha, uma menina. Escolhi lá, tinha várias, não tinha uma, ah, essa daqui. Uhum. Aí eu ficava com esse negócio na cabeça, mas a hora que chegava, que ela mandava uma carta, eles vão ler, eles vão tirar sarro de mim. Porque a gente que é adolescente, a gente fica com vergonha ainda, né? Tem vergonha de tudo. Tem vergonha ainda dos outros ver a carta da gente. Alguns, né? Alguns são bem diferentes. Dos outros ficar sabendo que a gente já tá querendo paquerar, namorar e tal. Aí eu tive uma ideia. Falei, ah, eu já sei. Eu vou mudar meu nome. Olha. Vou mudar meu nome. Mudei meu nome. Eu falei, esse daí eles vão ver lá. Eles vão pensar que é um erro. Eles não vão pegar a carta. Né? Vamos pensar que é um erro do correio, não pega a carta, né? Tá. Mandei lá, escrevi o nome, bolei o nome, falei, agora que já vou mudar o nome, vou colocar um nome bem, bem bonito mesmo, assim. Bem tchana. Porque não ia dar nada mesmo, porque a menina morava lá na puta pariu, longe pra caramba. Zé não fala palavrão, não. Ah, no canal não pode. É jeito de falar, não tá tô bom. Não tô. Tá perdoado, mas não pode mais. Ah. Falando assim, brincando, contando historinha, então não tem nada a ver. Então, tá. Aí, mudei meu nome. Eu lembro que eu como é que era mesmo o nome? Deixa eu ver se... Eu sei que eu escolhi um nome bem chique, fazer graça, né? Falei, ah, fazer moralzinho, vou escolher um nome que parece ser nome de estrangeiro. Mas a intenção maior não era tanto mostrar isso, a intenção maior era que a turma pensasse que não era eu e aí não pegasse a carta de lá. Eu que ia pegar aí, né? Sabia que era. E falei lá, escrevi lá, como é que era mesmo, meu Deus do céu? Esqueci! Eu bolei um nome assim, que ficava bem chique. Caramba! Ainda isso. Não, Marinalva, mas nós vamos pintar a borboleta voando e cheirando a flor. Eu sei, Val, que daí... Parece que era Rodinsky, uma coisa assim. Rodinsky, disse do que lá, não é mais. Eu sei que eu fiquei bolando aquele nome. Só faltou botar Elvis Presley. Não, é um nome louco, assim, diferente. Assim, queria fazer gracinha, né? Queria fazer um moralzinho. Mas não ia dar nada mesmo, não sabia disso, era só pelo prazer já estar paquerando ali. Eu sei que eu fiquei relaxado, falei, agora quero ver, né? Aí um dia, passou uns tempos, eu mandei a carta. Mas passou uns tempos, né? Um dia eu saí assim, ó, que cheguei em casa, tá aquela risadeira. Todo mundo. Aquela risadeira lá. Eu falei, mas o que, que é isso? E o caçula zoava de mim e falava o nome que eu escrevi lá, esqueci o nome. E falava o nome, e não sei o que. Eu falei, mas o que, que é? E tentei disfarçar que não era eu, mas não tem jeito. Descobriram, não colou meu esquema. Mas eu fiquei com uma raiva tão grande daquilo, oh meu Deus do céu, mas eu fiquei com uma raiva, mas birrei mesmo. Eu falei, mas que coisa. E aí, mas demorou pro povo esquecer aquilo. Perdi todo o gosto, que nem saber mais também mandar a carta, moça. Leram, pegaram a carta, já se desconfiaram, leram lá, abriram primeiro, fizeram mais zoeira. Foi um micão, né, gente? Foi o maior mico da minha adolescência. Foi um mico. Demorou pra esquecer daquilo. E ficava, falava. Começaram a chamar eu aquele nome, que eu não sei se era Rodinsky, que é uma coisa assim. Começaram a chamar eu.
aquele nome, ai meu Deus, eu não tinha fim aquilo. Deus me guarde. Tá, deixa eu ler aqui os comentários. Olha, gente, as fibrinhas aqui é tudo igual. Só não vá fazer pingar que não fiz aqui, não. A Nancy Tavares, nossa, cheguei agora, mas estou aqui, firme e forte, já amando a pintura do Zé. Obrigada. Ana Maria Lima, boa noite, casal talentosos, Val e Zé, boa noite. Boa noite. É, Sara Carvalho, a combinação dessas cores está magnífica, que bom. Obrigado. Maria Olívia, Val, quando eu vou pintar, não posso tomar água nem café, pois sempre lavo o pincel no café ou na água que estou tomando. Ah, eu faço isso demais. E Venci Brigante. Boa noite a todos. Boa noite. Rotelli tá sorrindo. Fernanda Motti. Acho que é da história do Zé. E o incrível mundo da Marli. E Ju. Que lindo, perdi o começo, mas depois vou ver. Parabéns. Obrigada. Eliane Henrique, essa flor está tridimensional, maravilhosa, tá no papo. Angela Regina, gente, o Zé nem começa a contar a história e eu já começo a rir. Adriana Ramos, adoro vocês, assisto sempre que posso, obrigada. E Benci, está incrível, amor perfeito, combina com o outro, né, Val? É, combina. Fernanda Mota, Val vai florindo a história. É, eu venci brigante. Diga a outra tela. A outra tela que você está falando é daquelas flores grandonas? Combina mesmo. Fernanda Mota, Marinalva Firmino, vocês já pintaram? Ah, já respondi. Filomena Oliveira, está imaginação está. Tá tão real. Ah, só um pouquinho tá só. Tá magnífico, tão real. Tá. Ah, gente, agora eu vou envolver um pouquinho. Depois que fizer isso, vocês envolvem um pouquinho. Pronto. Obrigada, Filomena. Gisele Aparecida. Olá, meus queridos. Gostaria que mandasse um beijo de feliz aniversário, dia 12. Gisela Marques, Aviaporã, Paraná. Gratidão. Deus abençoe. É, está muito lindo. Feliz aniversário, querida. Deus abençoe. Muita saúde. Obrigado pelo carinho de estar aqui. Escola de pintura da Fran, voltei normal agora. Ai, que bom, amiga. Marinalva Firmino, você está deixando a tinta mais fluida para fazer as nervuras da Fran. É, diluindo um pouquinho com o olhinho, no olhinho. Oi, Rotelli. O Zé não dá curso, mas estamos aqui todo sábado, toda terça. E aqui no canal tem a categoria Membro VIP, que ele coloca alguns vídeos diferenciados, exclusivo, tá? Né? Exclusivos para Membro VIP, aulas teóricas bem aprofundadas. É, pode se inscrever se você quiser, seja Membro VIP, que você vai ter mais dicas, tá bom? Lourdes Fortuna, boa noite, meus pintores queridos. Cheguei atrasada de novo, mas já dei meu joinha, Val. Obrigado, quanto joinha especial. Não esqueça de clicar aí e deixar um like pro Zé. Paulo Roberto Pacheco, boa noite. Tá sorrindo. Acho que dá a história do Zé. É, Zé quebrou a cor. Elza das Graças, boa noite, Val. De nada, Rotelli. Vou reforçar isso daqui agora. Vocês viram o meu fiinho aqui no meu colo? Tá dando pra ver? Já não tá por causa desse negócio aqui na frente. Eu peguei ele aqui, mas ele quis descer. Meu quietinho. Olha, gente, agora a gente reforça ainda mais esse escurão aqui pra dar uma vida. Pode até pôr preto se quiser, mas eu não vou pôr preto não. Eu vou pôr aqui o magenta com azul, fazer o escurão.
Eu fiz já, mas para envolver. Agora eu vou deixar de ser envolver. Vou deixar uns riscos definidos. Eu estou fazendo inteirinho essa aqui, porque aí os outros que não precisa, talvez, não, se não der tempo, não tem problema, que uma já está pronto, né? Vocês já tiveram o conteúdo, né? Oi, Carlos Caldas. Obrigada! Que bom que você gosta. Ele está falando que nossas lives são sempre inspiradoras. Está dando os parabéns. Obrigado, Carlos. Carlos Caldas. Obrigado, Carlos. Maria Aparecida Mendonça, boa noite. Nossa, muito lindo esse amor perfeito. Realmente está perfeito. Obrigada. Maria Masson, oi Val, Zé, boa noite. Tá linda essa flor. Obrigada. Juliana Pinturas, boa noite, Val. Zé, que perfeição. Obrigada. Obrigado, gente. Vocês são maravilhosos. Vocês sabem fazer o pintor ficar feliz. Zé está colocando os detalhes bem minuciosos e está ficando muito bonito. É, agora eu tô fazendo um reforço aqui, ó, nesse escuro, para ele destacar ainda mais. E eu tô usando o magenta e o azul. Pode fazer com preto também, se quiser. Mas eu quero que fique não tão preto. Pronto, pode ficar aqui. E eu estou usando o pincel Line, pincel de cerdas com longa, porque ele é suave, ele não vai misturar a tinta, porque está molhado, né? Se tivesse seco, podia usar um pincel, mais um outro pincel. Mas agora, para a gente conseguir colocar essa cor aqui, tem que ser esse. Pode ir aí para cima, não, Pipi. Vai que você pisa em alguma coisa aí e vai fazer apagar a live do papai. Não pode, não. Bom. Juliana Pinturas, boa noite, Val. Zé, que perfeição. Elisete de Paula Toledo tá ficando show e tá aplaudindo. Gisela Aparecida, Val, eu amo os gatos, só tenho seis e uma cachorra. Ah, aqui tem quatro. Tânia Cantinho Benatti, nossa, o Zé sempre surpreende a gente, está maravilhoso. Muito obrigada, Tânia. Obrigado, gente, pelos comentários, pelos elogios. O pintor tá aqui. Daqui a pouco eu vou ter que se segurar aqui para não flutuar. Eu também amo os gatos. Ó, fazer uma luzinha para a gente dar um volume, dar uma sensação mais realista no negócio. A gente pintando desenhos assim, grande, maior, assim, que nem essa flor, que nem as outras que o Zé vem pintando, a laranja que eu pintei ontem, as coisas assim, os desenhos bem grande, fica mais fácil da gente mostrar detalhadamente, né? Girassol grande, rosa grande. Cadê o pulgantinho? Tá aí. Tô aqui, ó. Não é você. Você não é pulgantinho nenhum. Porque então, né? É não. Olha, gente, agora nós vamos pegar o pincelzinho mágico. Aquele um que é de pelujinha. Eu toda hora tenho que catar esse Você pincel. gosta do pano no chão, né? Eu percebi. É engraçado, ele fica pegando o pano com o pé, né? Agora eu vou pegar o pincelzinho de penuginha, de pena, de asinha, de anjinho, e vou fazer umas luzes que só consegue fazer com esse pincel, porque ele tem as cerdas macias, longa, ó. Se tiver seco, consegue fazer com qualquer pincel, mas quando tá molhado, é só esse daqui que a gente consegue fazer. Ele é sintético, mas de filamento muito macio. E aí, a gente vai dando umas luzes assim.
evidenciada, né? Nas coisas. Nessa etapa aqui, vocês podem até colocar assim, um excesso de tinta, se quiser, porque aqui já é o acabamento, né? Nessa parte. Você foi experimentar, Maria Olívia, o café com leite em pó de nenenzinho? O mais gostoso é leite ninho. Fazendo propaganda da Nestlé. Não estou ganhando nada, mas só em consumir. Não existe. Para mim é o melhor leite que tem. Mas esse que o Zé está tomando não é exatamente. É o La Sereníssima mesmo. Maria de Jesus Alves, boa noite, vocês são iguais, iguais à flor, perfeitos. Obrigada, minha querida. Gisele Gonçalves da Silva, é uma pena que o YouTube só disponibiliza um like, deveria haver alguma forma de avaliar conteúdo de excelência, de relevância social, como esses que vocês nos proporcionam. Ai, que lindo que você falou. É que tá. Obrigada, Gelsi. Gilberto Sim. Fernandes, Val, só um comentário. Está tão surreal essa cor que dá a impressão que tem uma lâmpada atrás da tela. Muito legal. É? Deixa eu ver. Eu estou colocando aqui agora, vou colocar aqui agora um nuancezinho meio esverdeado. É, tá bem bonito, amarelinho, bem realista. Amarelinho com azul clarinho, fazer um verde bem discreto aqui, ó. Ó, Paulo Roberto Pacheco disse que o óleo mineral serve para diluir a tinta. Vilma Gonçalves, eu dou dois likes, um no computador e o outro no celular. De dar um de cabecinha para cima e outro de cabecinha para baixo. Maria Oliveira, Val, Zé, passeando pelo YouTube há uns meses atrás, achei vocês e me apaixonei por vocês. Que bom! Tá aqui no nosso coração. Isso aí, gente. São coisas nesse nível que faz o pintor ficar feliz. E pintor feliz. Pinta muito mais. Esse cartão de memória tá bom, Zé? Tá, saiu da câmera. Bom, gente, agora a gente vai fazer um fundão. Agora que vai destacar isso daqui, sabia? Eu vou colocar as cores aqui por volta. Ainda vai ficar mais bonito ainda, olha, gente. Que e legal. Aí que vai realçar isso. Então eu vou fazer aqui, ó, as partes de outra. Esse aqui é o único que tá inteiro, assim, que vai estar inteiro. Então eu vou fazer um fundo. E agora, você pode ler os comentários enquanto isso. Tá em dia. Conta a história. Tá em dia os comentários. Ó, vou colocar um aqui agora, um vermelho mais puro. Então, gente, é isso aí. As histórias que acontecem com a gente. Teve uns aqui que eu não li da hora que você estava tentando lembrar o nome. A Fernanda Moda disse que era John Travolta. Será esse nome? Ah, não. Eu coloquei um nome chique. Bolei o nome lá para ninguém saber, mas eu queria que o nome ficasse bonito. Eu queria que impressionasse. E a moça respondeu, mas foi só para deixar o Zé zoado. Puxa vida, que raiva. Até hoje eu lembro da raiva do povo. Vontade de brigar com ele, até hoje. A Rotelli, dos que fazem lives é o melhor. Pinta com simplicidade, fica tudo top. Mãos abençoadas. Obrigada, Maria Bian, perfeito. Terezinha Rodrigues Cardoso de Barros. Oi, casal, boa noite. Mais uma vez, um prazer estar assistindo essa aula.
Está ficando maravilhoso. Tenho que agradecer por essa oportunidade. Gratidão. Obrigada. Obrigado. Também, Terezinha Rodrigues. E tá à venda, né, Val? Quem quiser comprar, tá à venda. É, quem tiver interesse, me chama no WhatsApp. Tá? Vai ser um preço bem acessível. Vou usar agora aqui um terra verde, gente, pra fazer umas nuances verde no fundo. Um verdão escuro. Porque eu quero destacar a flor, então eu quero fazer escuro. Pode pôr até preto aí, se quiser. É, pode pôr até preto. Só que aí, ó, vou fazer aqui um mesclado de coisas também. Não vai ser só o verde, né, não? Uhum. Para dar uma sensação que tem coisa, que tem... Tem ali umas folhas, né? Eu sei, gente, que aconteceram coisas e coisas. Márcia Rocha, gente, esse amor é muito mais do que perfeito, maravilhoso. Obrigada, Márcia. Olha, gente, também vou ter uma história que eu gostaria de contar para vocês. Quando eu era casado de novo, eu contei para você, né, Rô? Eu vou fazer no fundo aqui, agora eu vou contar mais uma história. Porque aqui é fundo, então eu posso conversar. Se eu estiver explicando alguma coisa, se eu estiver explicando, opa. Então, gente, eu casei de novo, eu sempre fui meio doido, assim. Eu estava tranquilo no lugar, de repente, acho que eu vou morar para Joinville, vou morar em Cascavel, não sei aonde. Eu encabulava com aquilo e ia mesmo, não tem esse negócio de acho só não. Já juntava ali, e aí. Um dia chegou um maluco também aqui em casa, vamos para Joinville, você não pode ficar aqui, lá, vamos trabalhar lá. Tá. E fez a minha cabeça e lá vai o Zé, fomos. E eu era casado de novo. Então, ela explica que você tinha acabado de casar. Senão o pessoal vai pensar que você casou de vez. Não, eu tinha acabado de casar, gente. Eu já me separei dessa mulher. Inclusive, nós somos amigos, né, Val? Nós somos amigos dela. Amigos. Ela é uma pessoa boa, mas não deu certo. Agora, a minha mulher verdadeira mesmo é a Val. Prazer. Né, Val? Então, gente, aí eu fui trabalhar no lugar, cheguei lá, né, essa história eu vou contar pra vocês porque ela tem a ver com aprendizado, gente. Ela tem a ver com aprendizado, uma coisa importante. Então eu cheguei lá, eu já contei, né, aquela história que eu achava que era o bom e tal, contei. Agora eu vou contar as dificuldades que eu passei lá. Cheguei nessa cidade, tá, vou trabalhar aqui, né, fui trabalhar no lugar lá, como já foi combinado, né, tava trabalhando lá, tudo certinho, mas os caras, umas pessoas todo bacana, toda gente boa, mas eu notei que ali rolavam umas coisas meio proibidas por ali, sabe? Além da empresa de pintura, né? Era uma empresa que fazia outdoor, painéis. E aquelas pessoas lá faziam umas coisas meio fora da lei lá, sabe? Assim, umas. Não vou falar o que era, porque daí vai. Mas eu descobri e eu fiquei com medo, gente. Eu falei,
Falei, eu não vou ficar nesse lugar aqui de jeito nenhum. Aí eu dei uma desculpa lá, falei que tinha arrumado outro serviço e saí de lá sem serviço nenhum. Precisando de dinheiro para pagar um aluguel de uma casona grande que nós alugamos. E eu saí com a mão na frente e outra atrás. Já eu respondo você. Pode responder, vou continuar a história. Não, termina. Não, senão vai passar, fica muito longe, tá. É muito difícil aí. Tá bom. Aqui a história é com a linguiça, que enquanto ela vai fazer no fundo. Então, responder é muito mais importante. É, Gisela Aparecida, Val, Zé, gratidão. Deus abençoe pelo meu aniversário. Beijos, querida. Tudo de bom. Marinalva Firmino. Um dia eu assisti a live e descobri os outros vídeos. Pois é, e tá aqui com nós. Nós já fizemos, acho que umas, se não for mais, 100 lives já. Se o Barreiro está fora da tela, suas pintanças, Zé. Quê? Diz que está fora da tela a tua pintança. Que fora da tela? Não sei. Tá não. Tá filmando tudo. Ela está assim, fora tá a tela, a pintura está fora. Acho que é a janelinha, mas não está cobrindo nada que o Zé está fazendo, que ali vai ser só fundo. Oi, Mané Caraújo, seja bem-vindo. Olha, nosso amigo boa daí. Boa noite, querido. Prazer, que honra ter o Maneco aqui com nós. É um grande amigo, a gente troca umas figurinhas de vez em quando. E ele tem, gente, um canal de pintura também. Nós já até falamos aqui. É, né? Nós já fizemos propaganda, mas vamos fazer de novo, que agora ele tá aí, né? Senão eu não vou acreditar com ele. Né, Val? É. Então, nós já fizemos... Né, eu já fui assistir as lives dele, muito, muito bem explicado, gente. Vão lá assistir as lives do Maneco. Eu... É, as quintas, né? Sei de vocês aí. As quinta-feira, às 8 horas da noite. Explica detalhadamente. Ele está começando agora a fazer essas lives, então... Pintura em tela. Vamos lá, e muita gente não sabe o que ele está fazendo. Maria Vian, Val, pergunta pro Zé se ele já pintou flor de maracujá. Ela é linda. Eu acho que não pintou. Então deixa eu terminar de falar aqui, Val. Tá. Olha, gente, vou deixar na descrição do vídeo. O final da descrição do vídeo, vou deixar o link do canal dos meus amigos aí, que eu considero muito. Maneco, Bagneiro, Chile. Fran. Vou deixar os 5 links da Val Prazeres. É, todos os meus vídeos agora vai ter link dos meus amigos também na descrição. Porque, olha, não tem coisa mais boa do mundo que a gente. Receber pessoas novas no canal da gente e também ter incentivo de pessoas, né, que fazem o mesmo trabalho. Pessoas que também são pintores, que falam da gente. Nossa, a gente fica feliz da vida. Eu fico. Fico que eu chego até a tremer, ó, a pintura fica até tremendo. Então é isso aí, gente. Ângela Regina, esse amor perfeito está lindíssimo. Obrigada. Paulo Roberto Pacheco, não, dona Val. Eu perguntei se o óleo mineral serve para diluir a tinta. Serve, qualquer óleo serve. Pronto, Paulo Roberto, agora foi a resposta está certa. Qualquer hora Maneco serve. Maneco Araújo está dizendo maravilha. Obrigada, Maneco. Obrigado, amigo. Filomena Oliveira, a janelinha não deixa ver direito. Pode pôr mais pequena, por favor. Aí, pediram para não aumentar a janelinha. Agora quer que diminui o povo. Viu, Bagossal? Maneco está contando um caos. É, ele vai já terminar. Não, depois eu conto. Depois eu termino o caos. Se disse que não está mais, está tudo certo. Reginaldo da Roça, eu não perco. Que bom que ele não perca a live do Maneco. Tá bom, diminuir a janelinha, gente, porque senão... Aumenta um pouquinho ela todinha para eu dar um oi pro pessoal e você também. Boa. Vai. Sim. Só, eu tô aqui atrás. Tá vendo, gente? O Zé tá aqui. Eu tô com vergonha, tia Paula, tô com vergonha. Você não colhe logo, colhe logo a janelinha. Pronto. Quando tá pequenininha, a turma fica na dúvida, será que aquele cara é bonito, será que não é? Porque o médico fala, nossa, não é. Então, Val, agora eu vou fazer essa daqui, eu vou fazer ela mais para laranjada. E como você sugere, ó, mulher, gente, sempre tem mais bom gosto do que a gente, que é homem, para flores.
Se falar qual cor que fica melhor, eles vão falar na hora. Aí a Marinalva Firmino tá. Quem ganhou com a renúncia do tal emprego fomos nós. Mas vamos pensar a história? É, já ele termina de contar. Já vou contar o resto da história para vocês. Nelly Maria Val viu que o motoqueiro sumiu, fui eu aí com meu avião e segurei ele pelo pé. Ah, que bom, Nelly! Olha, gente, tá tendo nem graça hoje que o motoqueiro não tá rodopiando por aqui, já tá até acostumado já. Joinha disse que está lindo, Rotelli. Canal do Maneco é um. É bom mesmo, já me inscrevi. Isso aí, gente, vamos lá. Eu, Lima Duarte, eu assisto o Maneco também. Maravilhosas lives dele, parabéns. Que é, bom, eu sempre obrigada. Tô. Vamos mesmo. Eu vivo lá na live dele, não perco uma também. A gente fica assim. Assiste um pouco o Maneco, um pouco a. É, dura isso, que a gente precisa. Eu também quero assistir a Fran, então eu fico pra lá e pra cá. A Fran é aula de pintura em tecido lá no Facebook, toda quinta. E a gente fica feliz de ver outra pessoa fazendo aquilo que a gente faz, né, Val? Uhum. É gostoso, é a mesma coisa de encontrar com amigos, assim, ó, inclusive, gente, essas pessoas que pintam, nossos amigos aí, ó. Quando passar essa pandemia, vamos combinar, gente, vamos se encontrar aí, pintar, fazer uma live aí, mostrando todo mundo junto e tal. Obrigada, aquele... Sério, obrigada, Freuza. Zé, termina de contar a história. Ah, tá. Então, gente, eu vou terminar de contar a história. É meio tristinho. É que eu tô colocando agora o fundão que dá para contar. Então, gente, eu saí desse serviço, fiquei sem serviço e eu tinha uma filha recém-nascida. Quer dizer, não tava recém-nascida ainda, ficou, mas estava para nascer. Ah, não tinha nem nascido. Não tinha nascido. Mas nasceu nesse tempo aí. Não. Nasceu depois que eu arrumei o serviço. Então, ela estava, a minha mulher naquele tempo estava grávida, né? E eu precisava de dinheiro, precisava de... E não tinha, numa cidade diferente, uma cidade grande, né? Joinville é uma cidade muito linda, a cidade, mas a gente não conhecia nada. E uma cidade grande já, né? Eu saía, gente, cedo, andei a pé. De onde eu morava até o centro da cidade dava mais de 10 quilômetros. Eu nem ônibus não pegava, porque não tinha dinheiro, eu saía de a pé. Eu vou contar por que eu estou contando essa história depois. Eu ia de a pé lá para o centro procurar serviço. Aí eu comecei a conhecer umas pessoas, por isso que eu estou falando, gente, é importante colaboração um com o outro. Porque foram as colaborações que fizeram, que salvaram eu naquele tempo. Eu comecei a visitar aquelas oficinas de pintura, todo lugar que pintava, fazia quadro, fazia painel, fazia coisa. Eu visitava esses lugares, procurava serviço, eles falavam para mim que não tinha serviço, mas eles tinham lá alguma coisinha. Ah, olha, Zé, nós não temos aqui serviço agora, por enquanto, mas nós temos aqui umas pinturas aí que tá empacada aí que... Todos os pintores sabem como é que é, né? Depois que eles viram que a gente sabia mais ou menos pintar, no começo eles ficavam meio desconfiados, assim, que queriam que a gente fizesse um testezinho. Na hora que eles viram que a gente sabia alguma coisa, aí eles davam serviço pra gente. Aquele serviço que fica empacado, todo pintor, todas as oficinas de pintura, tem aquele serviço empacado que não dá vontade nem olhar para aquilo mais, né? Eles falavam, até aí, ó, você quer terminar? Daí você recebe. E lá, Zé, tipo assim, se fosse hoje, assim, eu ganhava ali um cinquentão aqui, um cenzão ali. E eu fui ganhando uns troquinhos assim, aqui, outros troquinhos ali, com as colaborações, né, colaborações dessas pessoas, desse povo, né? E aí, gente, eu fui levando assim, ganhando dinheirinho aqui, outro ali, encontrei muita gente que ajudou eu. Mas aí a história mais legal foi assim. Um dia eu estava em casa, assim, fazia tempo que eu não pegava nem um biquíni para fazer nada e estava assim, apurado para comprar as coisas para casa e tal, né? Aí um dia chegou uma caminhoneta lá em casa. Entrou no quintal aquela caminhoneta assim, tá. Aí o cara entrou. É você que é o Zé, antes aí, sou eu mesmo. Pois é, eu quero fazer um serviço. Eu nunca tinha visto aquela pessoa na minha vida, num ser, numa cidade grande.
eu quero fazer um trabalho. Falaram para mim que você faz. Falei, faço. Então vamos lá, vou mostrar para você. No começo fiquei com medo. O cara, vamos lá, vou mostrar para você, né? No dia não conhecia, na cidade grande. Mas naquela situação, naquela altura do campeonato, seja o que Deus quiser, né? Falei, vamos. Daí ele foi, saiu fora da cidade, eu fiquei mais com medo ainda. Daí ele foi lá na beira da estrada, tinha um painel, tudo muito retorcido, um painel, tinha uma arte bonita pintada naquele painel. Mas estava no chão, tudo quebrado, tudo. Ele falou assim, eu quero que você refaça para mim esse painel aí. E é um painel imenso, eu não tinha nada, não tinha material, não tinha nada. Mas naquela altura do campeonato, era aquela chance que tinha de ganhar dinheiro, eu falei que fazia, não queria nem saber como, depois ia dar um jeito. Falei, faço. Quanto você cobra? Eu pensei lá, eu sabia mais ou menos que eu trabalhava com isso, né? Assim, cobrei um preço bom lá, que era salvação. Era um tipo, se fosse hoje assim, era um dinheiro que dava para passar uns 3 meses ou mais. Cobrei, o cara, tá bom. E aí eu fui lá nos meus vizinhos ver quem que tinha uma escada, quem que tinha martelo, que eu não tinha nada. Eu tinha que refazer aquele painel sozinho, aquela coisa gigante, pesada. Aí, ó, gente, eu tô passando fundão, por isso que eu tô contando história, gente. Não tem necessidade de explicar agora. Daqui a pouco eu vou explicar mais. Então, gente, aí emprestaram uma escada para mim. O cara que deu o serviço para mim levou de caminhoneta lá. Depois, no começo fiquei com medo, claro, mas depois eu vi que ele era gente boa. Aí o cara levou lá. Aí o que aconteceu? Eu olhei assim naquele painel e eu vi que aquele painel não estava tão difícil que nem parecia. Deu um vendaval, quebrou aqueles pau e aquelas latas, retorceu tudo, caiu. Ficou. E eu fui despregando tudo aquilo, fui desentortando tudo primeiro, né? Eu vi que estava tudo impecável aquela pintura, era um painel novo, era um temporal que tinha lá. Estava tudo impecável, quer dizer, então não precisava pintar nada. Alguns lugares, alguns retoques. E aí, gente, fiquei aliviado, né? Porque eu achei que eu ia ter que pintar tudo. Aí eu peguei aquelas madeiras, pedi para o cara comprar umas madeiras novas, fui colocando. Eu montei sozinho, sem me ajudar, montei todinho o painel novamente. Reforcei tudo aquilo lá, samacei tudo certinho, o painel ficou novinho de novo lá. No instantinho, o cara ficou assustado. Ele não sabe até hoje que eu não pintei o painel, estava tão perfeito a pintura, não precisou pintar. Nossa! Aí, falei, tá pronto. Eu esperei um pouquinho de tempo, né, porque foi muito rápido, né, porque era só montar o painel, né. Tá pronto. Aí, o cara foi lá, poxa, gostei, ficou bom. Pagou eu, ó. Foi meu alívio. Mas, agora eu quero falar para vocês por que que eu contei essa história. Nós estávamos falando em colaboração, né? Alguém, olha só, alguém, eu não sei quem, eu estava procurando serviço para todo lugar, né? Alguém indicou eu, alguém assim que não tinha o serviço para dar para mim, e provavelmente alguém que fazia esse serviço ficou com dó, é provável que foi isso, alguém ficou com dó de mim e mandou o cara para mim lá, provavelmente até contou para o cara a história, né, Val? Sim. Né? Então, gente, olha para você ver a importância que é a colaboração. Uma pessoa anonimamente acabou com a minha dificuldade. Anonimamente, porque eu não sei quem que foi, claro. Alguém indicou, ficou com dó. É uma dessas empresas que fazia painel. Pediu, porque eu nunca tinha visto o cara, só pode ser isso, né? Alguém tem indicado. Alguém, essa pessoa é gente boa pra caramba, ele fez um bem que jamais eu esqueço. Nossa, que lindo que vai sair essa composição, hein?
Essa aí que você está fazendo vermelha, né? No final, olha, na verdade é só essa aqui que eu vou evidenciar, as outras eu vou tudo camuflar. Então, gente, aqui é assim. A gente colabora com os amigos, porque eu sei que todos ganham. E eu sei que o efeito é tão grandioso, gente, é tão grandioso. E as pessoas colaboram com a gente também, claro. Toda a colaboração, né, ela é sagrada, né? Uma coisa muito... O ser humano tem que ser assim, colaborar com o outro. Olha, gente, agora aqui eu vou usar uma tonalidade um pouco diferente. Já não é mais aquele magenta. Eu quero que só isso aqui seja um magentão mesmo. Então, agora, chega de história, vamos lá, pintar, porque... A Rochelle está dizendo que o canal do Maneco é muito bom mesmo e ela já se inscreveu. Cleusa Lima Duarte, eu assisto o Maneco também. Maravilhas as lives dele, parabéns. Célio Cardoso, boa noite. Zé Ival, tudo perfeito. Cleusa Lima, lindíssimo, amor do peito. Filomena está agradecendo. Obrigado. Jair Dolimoli, vocês são muito queridos. Parabéns, Zé. Tá lindo esse trabalho. Obrigada, Jair. Augusta Colete, sabe aquele ditado? Zé do Céu. Marilene Ramos, boa noite. Zé do Céu, quem? Ela tá assim, Zé do Céu. Pensei que você tivesse visto alguma coisa aí. Cida Antunes, muito lindo. Maneco Araújo, obrigado pelo carinho do casal 20. Obrigado também pelo carinho, Maneco. Isso aí, Gê Magalhães, boa noite. Sou de Caratinga, amiga do Nil. Estava vendo a live dele e ele disse, vamos lá no YouTube ver o Zé Arantes pintar. Tá vendo? É isso que eu falei. Tá lindo! Obrigada, Gê! Quando todos colaboram, o efeito fica abrangente, gente. Todo mundo sai ganhando. Vocês que assistem terão mais opções, né, para ver mais conteúdo. E nós que somos pintores teremos mais visualizações. Quer dizer, é um bem abrangente. Então, para que não? Para que não fazer um bem que vai abranger muito mais? Augusta Colete, só sendo do céu mesmo para pintar lindo assim. Obrigada. Marilene Ramos, está muito lindo, como todas as suas pinturas. Olha. Obrigada, Marilene. Quando for para parar, você faz. Olha, vou explicar um pouquinho. Olha, aqui eu vou fazer essas uma lá de trás, eu não vou trabalhar tanto que nem essa daqui, porque eu quero deixar essa aqui em evidência. Então, mas mesmo assim, eu vou fazer alguns acabamentos, alguns detalhes, né? Na sombra. Então, aqui eu vou fazer o mesmo sistema daqui, só que agora em outra tonalidade, né? Lembrando que esse negócio tem uma certa curva, gente. Então, ó, não é fazer risco reto, senão vai dar errado. Tem que acompanhar a curva. E conforme vai entrando para dentro, ó, suavidade, acompanhando a curva da folha, gente, ó. Não vão fazendo pincelada que nem doido, que aí vai ficar... Tem que ter conhecimento de causa. Tem que saber por que vocês estão dando a pincelada, naquele sentido. É observar mesmo as flores, gente. A natureza, em modo geral. Vocês têm que observar da natureza. Mas também, ó, eu vou falar a verdade, tudo aquilo que possa acrescentar um conteúdo para vocês, vocês não percam a oportunidade. Porque aqui, ó, live, eu falo coisas. Vocês vão lá no canal de um outro pintor, que seja um moleque, que fala pra também. Mas um pouquinho, meu amor. Mas para cá onde? Mais para teu lado. Sim. Mais um pouquinho, eu acho. Mais ainda? É, deixa aparecer até o finalzinho da tela lá. Tá, esqueci o que ele tava falando, mas tá bom. Tá, deixa eu ler. Feira, esqueci. Osmar Luckenberg. Luckenberg. Ai, não sei direito esse nome. É absurdo. Boa noite, professor Zé Ival, dois artistas maravilhosos. Obrigada, meu amor. Boa noite, gente. Vocês que são maravilhosos. Célio Cardoso. O que seria do Zé se não tivesse gente assistindo? Sou também inscrito no canal do Maneco Araújo.
Ele, Zé e Val são pessoas muito humildes e humildade é a maior riqueza de ser do ser humano. Um forte abraço em todos vocês. Amo pinturas. Obrigado, gente. Eliana Elizabeth Silva. Poxa, Val, agora que eu estou aqui, beijos e parabéns. Importante que você chegou. Que bom. É, chegou atrasado, vai receber bilhetinho para mandar para os pais, mas... Que trabalho maravilhoso. Vai dar mais nada, não vai dar nada, não. Obrigada. Maria José Rodrigues, fora de série. Realismo puro. Sensacional. Obrigada, meninas. Nem tanto assim, meninos, gente. Vocês estão exagerando. Meus amores. Vocês estão exagerando. Pronto. Nossa, tem um monte pra cá, Zé. Pensei que eu tivesse terminado. O quê? Terminado o quê? De ler os comentários. Ótimo. Aqui eu vou fazer um pouco mais soltinho, tá mais lá longe e tal. Mas... Nossa, nem sei mais onde é que eu tava. Ah, agora achei. Mas deixa você terminar de explicar que eu li. Aqui eu já vou fazer um pouquinho menos, com menos cor, né? Ó. Hoje eu tô fazendo, usando só praticamente esse pincelão aqui, ó. Esse pincelão aqui meio loucão aqui. Olha, de vez em quando vocês puxam uma compridona. Vai, uma curtinha e tá, tal, uma curtinha aqui, uma compridona. De vez em quando, uma outra compridona. Só que não é tudo muito, não. Assim, e também não fazer tudo certinho. Um aqui, outro ali, tipo, como se tivesse medido. Não é assim, não. Tem que ser. E aí, vocês limpam o pincel, bem limpadinho. Eu ponho o pano no chão mesmo. Agora que eu vi, nem ia prestar atenção. Que ele acostumou. Acostumei com esse esquema aí. Eu vou botar um prego bem aí, Zé, pra empregar esse meio pano. Termo aqui, eu vou colocar um laranja. Que eu quero ver você jogar ele no chão. Janete B. Buenas noches, tarde, poeiro. Aqui estou com meu caninho, carinhoso. Saludo para vocês, queridos. Senhora Vale e senhores, é Arante. Que Deus lhes bendiga. Obrigada pelo carinho. Obrigado, que Deus gente. Bendiga você. Graças. Também, querida Janete. Adriana Ramos, tá lindo, parece real. Obrigada. Rosmari, que história legal, Zé. Jussara Silveira, tô arrepiada com essa colocação do Zé. Colocação? Qual colocação? Coisa linda, ouvir. Tá falando da história, não é? Deve ser. É porque eu tava falando da colaboração, vó. Por isso que eu contei a história. Porque a história foi... Ó, foi uma coisa muito importante de colaboração. Alguém colaborou anonimamente ainda. Quer dizer, alguém que era bom de verdade. Linda. Jussara Silveira, essa live não é só pintura, é ensinamento. E a Ângela Regina tá confirmando. Mandé Caraújo, obrigado, turma linda. Marinalva Firmino, verdade, Zé. Quando fazemos algo para alguém, Deus retribui em dobro. Vivo isso todos os dias. Que legal. Luzia Fonseca, esse amor perfeito tá perfeito. Sada sabe, muito ensinamento. Luzia Fonseca, aliás, mais que perfeito. É, Mandé Caraújo, a união faz a força. Isso aí. Isso aí mesmo. Cida Antunes, que perfeição. Nelly Maria, Val e Zé, essa interação é muito importante. Quem faz o bem é recompensado por aquele que é maior, nosso bom Deus, que tudo vê. Meu carinho, Nelly, Rio de Janeiro. Cheiro, Nelly. Obrigado pelas palavras amáveis, agradáveis. O Maneco está dizendo que está magnífico. A cada pincelada, uma nova mágica. Louco. Iracema Clara, lindo, lindo, incrível. Perfeição desta pintura. Parabéns. Não tá tanto, senão. Bom gente, esse elogio aí do Maneco Arajuda, do Maneco Araújo, né, gente? Ele faz coisas lindíssimas, belíssimas, maravilhosas. É isso aí, gente. Nós temos que... Temos que colaborar um com o outro, porque assim todos ganham.
Eu leio o comentário agora, eu vou. Silvia Fernandes, lindíssimo. Gildete Souza, boa noite. Tá lindo demais, parabéns, Zé. Maria do Carmo, estou acompanhando aqui sem piscar. Está maravilhoso. Vai ser calor. Maria piscar, Gomes, gente. É uma bênção, um quadro tão realista, magnífico. Parabéns, essas lives são um grande presente para nossos olhos. Gratidão. Dalva Panotin, que belezura. Gostamos muito das conversas. Boa noite para o casal. Val, sua voz é doce. Obrigada, meu amor. Oi. Gente, hoje eu estou sentindo falta de algumas pessoas. É, da Lúcia Michelucci. Se estiver nos assistindo aí quietinha, um beijo no coração. O Antônio José. Ele não apareceu aqui hoje, mas a gente deixa o nosso carinho especial, que provavelmente ele vai assistir depois. Um beijo para a Dona Benedita de Poços de Calda, que também nos assiste. Ela não escreve aqui no chat porque ela não sabe lidar assim, mas ela assiste. Tá, Dona Benedita? Beijinhos. É. Dona Filomena, lá em São Luís do Maranhão, também ela não consegue interagir aqui no chat, mas está assistindo também. Beijos, Dona Filomena, lhe amo muito, saudades. Deixa eu ver quem mais. Ah, um beijo especialmente para o nosso grupo Família da Arte. Isso mesmo, gente. Quem quiser participar do grupo, adiciona nós, no telefone que está aí, ó. Ou então eu vou colocar na descrição do vídeo também, ó. Vou colocar um monte de link no todos os meus vídeos. Vou ter que editar lá, colocar as descrições, o grupo, colocar os links dos meus amigos aí, porque prometi e é uma coisa que eu quero fazer faz tempo mesmo. Ó, gente, aqui, como eu falei, essas daqui eu não vou fazer com tanta perfeição, porque eu quero deixar em evidência essa daqui. Dalva Panotin, que belezura, gostamos muito das conversas. Boa noite para o casal. Ai, eu já li esse. Sil Barreto, pena que já está dando 10 horas. Ai, meu Deus. Gerson Silva, Zé Arantes, você é perfeito na arte do amor. Perfeito na arte do amor. Sei que era. Filomeno Oliveira, estou a adorar, cheia de sono aqui já e uma hora de da madrugada, mas quero ver até ao fim. Vai ver, meu. Uma hora da madrugada, lá onde que ela tá, né? Onde que é, Val? Eu acho que é Portugal, não é, Filomena? Eu não lembro, ela falou lá no tem início. Tem uma que é da Irlanda, Val. Quem que não é da Irlanda? Tem da Irlanda, tem do Chile, tem... Ó, gente, agora a gente vai fazendo aqueles detalhezinhos, que faz muito tempo que não tá fazendo live, Val. Já são 10 horas. Então, gente, eu acho que... Mas dá pra terminar, não dá, não? Quanto tempo vai que a gente tá... Então... 2 horas. 2 horas? Uhum. Você que sabe, se tiver cansado... E aí, gente, vocês querem que termine tudo hoje? Porque vai demorar, ainda tem umas coisas aqui. Ou vocês querem que eu termine numa outra live isso aqui? Será? O que você acha? Ai, amorzinho, vai demorar mais de meia hora? Provavelmente, né? É, vai. Eu acho que nem. Mas eu vou fazer uma coisa hoje. Eu vou deixar esses outros aqui para terminar depois. Mas eu vou fazer as gotas para vocês. Faz as gotas e termina esse lá, ó, esse do cantinho lá de cima. Porque aí não precisa fazer esse restante em outra live. Não, eu queria que as pessoas aprendessem passo a passo. Por isso que eu fiz essa aqui em evidência. Sim. Porque como é o meu objetivo aqui é ensinar, né, as pessoas. Então eu decidi fazer uma grandona em evidência. Para que todo mundo pudesse depois, a partir do risco, poder acompanhar. Tá bom. Então esse é o objetivo. Agora, gente, a gota é assim. Se eu vou fazer uma gota em cima do vermelho, eu tenho que pôr um vermelho mais escuro para fazer a sombra. Se tiver em cima do amarelo, eu tenho que pôr um amarelo mais escuro para fazer a sombra.
Se for em cima do roxo, tem que ter um roxo mais escuro para fazer a sombra. Então, como eu usei esse roxo aqui para fazer com branco, para fazer aquilo ali, então eu vou usar ele com um pouquinho de azul, né, que foi para usar, puro para fazer a sombra. A sombra da gota. E a gente vai fazer bastante gota. Então eu vou fazer a gota aqui, quer dizer, eu vou fazer algumas hoje, né? Aqui, ó, onde está o... Onde está o roxo, né? Eu usei o roxão mais escuro aqui para fazer a sombra. Vou envolver um pouquinho aqui essa sombra aqui, ó. A gota é assim, a parte superior da gota, a sombra aqui, fica pro lado de dentro da gota. Ah, é de Portugal. É. A sombra exterior da gota fica pro lado de baixo. E aí eu vou fazer a gota. Tona, uma gotícula, filhotinho, envolve um pouquinho aqui. Eu acho que eu aprendi a fazer um outro tipo de gota. Ah, é? É. E eu vou fazer uma gota escorrendo aqui. É, que jeito que é, Val? É uma gota, ela fica a gota em cima e embaixo tem a luz da gota, é um reflexo, alguma coisa assim. Não sei explicar direito. Depois vou te mostrar como é que é. Vamos treinar para ensinar o pessoal. É. Ó, gente, a gota escorrendo é uma coisa. A gente faz a sombrinha, essa sombrinha vai acabando em nada. Porque vai ficando cada vez mais fininho, né? A camada de água ali, então não vai fazendo sombra mais. Mas conforme vai acumulando aqui, ó, o volume vai aumentando, então. Ainda faz uma sombrinha, ó. Aí nós vamos trabalhar agora com o claro. Não, ainda tem o escuro. Aqui na parte superior da gota. Mesma coisa. Escurão. Escurão. Eu acho que nem precisa fazer outra live para terminar, gente. Porque os detalhes principais já foram expostos aqui. O Zé já mostrou cada detalhezinho para vocês. Mas eu vou mostrar para eles depois de pronto. Vou inclusive tem outros quadros aqui que eu quero mostrar. Não mostro hoje porque ainda não terminei. Para vocês verem como fica lindo. Aqui em cima também, ó, escuro. Conforme vai acabando o volume da água, vai acabando também o volume. Né? Não vai tendo mais a sombra. Vai acabando em nada. Acabou em nada. Então veja essa gota escorrendo. Nunca, eu acho que eu só fiz uma. É. E aí, gente, o branco, a gente limpa o pincel, ou então pega outro. Pega o branquinho, assim, de um ladinho só, da tinta assim. O ladinho do pincel só. E o ladinho que tá com a tinta, fica de frente, uma beiradinha inferior. Ó. Contornando a sombrinha. Né, amor? Opa, é. Olha aí. Barberique. É facinho de fazer quando a gente pega a prática. Só que tem um detalhe, não pode levar esse branco para cima. Vocês têm que acabar com ele aqui mesmo. Antes de chegar até no meio da gota, vocês têm que acabar com ele. E também, o escuro também não pode chegar até aqui embaixo. Então, antes de chegar aqui no meio da gota, vocês já têm que acabar com ele. Obrigada, Elisete, por clicar no superchat, viu? Um beijo no coração. É isso aí, gente. Quem participar do superchat vai ter um sorteio aí. Não hoje. Eu vou pegar lá as pessoas que são acostumadas a clicar no superchat e vou fazer um sorteio de um quadro grandão. Bem bonito. Bem bonito. Ó, conforme vai acabando o volume, vai acabando tudo. E aí, gente, aqui eu não misturei, tem que envolver. Ó. Obrigada, Rafael. Faxineto Móveis, obrigada também. Onliste, obrigada. Hoje por mim ficava a noite toda vendo você pintar tanta beleza. Parabéns, cada dia você nos surpreende. Obrigado, gente. Elogio para deixar o pintor feliz, porque pintor feliz. Vai dormir feliz. Com Deus, Creuzinha. Já tem gente se despedindo que já vai dormir. É, live muito comprida, né? E dá nisso, o pessoal cansa de assistir. Olha, tinha o pinguim aqui, em cima do escuro. Teve
Teve um dia que você estava fazendo uma live e eu estava cochilando. É, né? E aqui também, ó, os pinguinhos vão ficando cada vez mais fraquinhos, até que cabem nada, que são uns brilhozinhos aqui e tal, e pronto. E até mistura o dedo lá. Ai, que lindo! Tá vendo? E aí, gente, vou fazer mais uma só, daí ele para. Vou fazer uma aqui agora. Quem gosta de ver as outras é a Chive. É. Ó, gente, aqui eu vou fazer, aqui tá em cima do amarelo, meio laranjado. Então, o que eu vou fazer? Vou fazer com vermelho. Com laranja, vou fazer com vermelho a sombra. Aqui tá mais fácil, que tô mais perto aqui, ó. Tô melhor posicionado. Então é isso aí, ó. Em cima, vocês fazem uma sombra que fica pro lado de dentro da gota, vai envolvendo. E aqui embaixo, pro lado de fora da gota, vai envolvendo para baixo. Limpa o pincel para não ficar. Se vocês não limpar o pincel, vocês vão conseguir, vocês vão acabar trazendo a tinta até muito para baixo. E daí vai ficar parecendo uma bolinha de vidro. Não vai ficar mais parecendo água. Vou fazer uma grandona, porque é o tamanho, né? Feito isso, daí o branco, com uma tintinha de um lado assim. Um abraço especial pro pessoal lá do grupo do Maneco Araújo, que estão aqui também hoje. Você participar do grupo dele. Obrigado, Maneco. Olha, aqui envolve. Vem cá, meu bebê. Vem aqui, vem. E fazer o pinguinho em cima do escuro, gente. É o jeito mais simples de fazer gota, né? Obrigada, linda atriz, Vilma Gonçalves, Rafael Lima, é da equipe do Maneco. Pois é. O que é? O Rafael Lima, é lá do grupo do Maneco. Ah, então vamos lá, nosso grupo, vem pro nosso grupo também, gente. Nós vamos lá pro grupo do Maneco e ele vem no nosso grupo também. E assim nós criamos uma interação entre... É, quando tiver o Maneco ao vivo, a gente publica lá no nosso grupo. Quando o Maneco for entrar ao vivo, a gente publica lá. Quando nós vamos entrar ao vivo. Inclusive, hoje esqueci de colocar no grupo dele, Val. Eu coloquei. Você colocou? Olha, gente, fica coçando de vontade de fazer mais, mas... Tomou muito tempo de live. Vamos dar um tempo. Maneco está dizendo que nós somos iluminados. Quando passar a Covid, ele vem nos visitar. Vem mesmo. Isso mesmo. Vem. A gente vai combinar um encontro de artista. Pessoal, vem para cá para a gente passear, pintar juntos. É isso aí, gente. Então, vamos ficar felizes da vida. Oi, Sil. Você achou o vídeo de gota do Zé? É o vídeo antigo, né? É, ela disse que hoje que ela conseguiu achar. Eu tenho um vídeo antigo de gota aí, eu tenho vergonha daquele vídeo, mas fazer o quê, né? Tá lá, né? Eu... Já tem muitas visões. Eu me assei excluir, mas o povo falou que não é pra excluir. É um valor histórico. Eu comecei a meu canal no YouTube em 2007. Boa noite, Maria Vian. Obrigada por estar aqui com a gente até agora. Obrigada pelo carinho, viu? Amanhã a gente conversa. Lá no Ades. Ah, isso aqui vai longe ainda, mas acontece que o Zé tá com dor no pé. E vocês aí tá com dor no olho de tanto ver. É, não pode passar muito de 2 horas. Olha, tá sombrinha. Quando uma pétala fica por sobre a outra, faz uma sombrazinha. Só que sempre temos que tomar cuidado para não exagerar em nada, né? Eu tô com sono, Zé. É? Uhum. Então tá bom, gente. Vamos parar por aqui. Deixa eu ver como é que tá aqui. Cadê, Val? O quê? Cadê o teu celular? Deixa eu ver. Olha. Cadê? Tá, né? Então, gente. Eu olhei no celular dela e vi uma coisa. Às vezes a gente tem que olhar no... Isso daqui tem que ser mais para cá, ó. Vou envolver tudo aqui, ó. O
O coisinha tá debaixo. Que coisinha? Ah, vou tirar, peraí. Mas já deu pro povo aprender, né? Fiz uma completa aqui, até com gota. Olha isso. Deixa eu ver. Eu que vou comprar essa tela, eu que vou ficar com a tela. Pra... Isso aí, gente. Quem quiser comprar a tela, entre em contato com nós. Nós podíamos ter feito um leilão hoje aqui, né, Val? Mas agora é tarde, né? Uhum. Agora já não esquecemos desse detalhe. Então, meus amigos, muito obrigado pela presença de vocês. Graças a vocês, essa live aconteceu. E estou muito feliz que vocês tenham comparecido. E eu vou fazer outra live terça-feira e prometo que no meio da semana aí vou escolher um dia e vou fazer uma outra surpresa aí. De dia, né, Val? Talvez até amanhã mesmo, vamos ver. Uhum. Não garanto, não, vamos ver. Mas eu anuncio, eu coloco lá. E aí, então ficamos assim, né, Val? É. Vamos dormir, né? Eu não vou dormir, eu vou sentar aqui agora e vou fazer coisa até amanhã. Você vai dormir sim. Quer dormir? Vai sim. Eu ainda tenho que fazer minhas músicas. Deixa tem eu um ampliar monte de um pouquinho o povo meu. Olha. Não, que assim, isso? Ó, o amor perfeito, que bonito, gente. Ali minha mesa atrás, ó. Tá minhas rosas. Ô, louco, deixa eu ver lá o meu corpo. Fica com vergonha. Não, fecha logo essa janela, senão eu tô novo morto, uma hora só. Olha lá. Olha que bonito que tá. Olha o tamanho da tela, gente. Dá pra vocês verem daí, ó. Ô, Val, eu vou fazer assim, quer ver? Vamos despedir do pessoal. Ai, abre lá. Olha, gente do céu. Só que ainda não está pronto, né, gente? Vocês sabem disso. Já falta muitos detalhes. É que nossa live não pode ficar tão longa, senão as pessoas vão cansando, né? É, se a gente tivesse começado um pouquinho mais cedo, tudo bem. Mas a gente já começou 8 horas, então tá bom. Meus amores, obrigada por tudo, pelo carinho especial de estarem aqui conosco, tá? Um ótimo domingo, aproveite cada minutinho com a família, vamos curtir família, vamos esquecer o que está acontecendo lá fora. Vamos rezar para a pandemia acabar logo para nós encontrar. Isso mesmo. Vai fazer um encontro de pintores, né, vamos? Uhum. Se alguém for fazer aquele prato que eu dei a receitinha, só me chamar lá no WhatsApp, no grupo, que eu recapitulo para vocês tudinho, viu, Sil? Cheiro, beijo, com todo carinho. Até a próxima, terça-feira com o Zé, às 8 horas, e eu quarta-feira, tá bom? Tchau, tchau, boa noite. Boa noite, gente. Pronto, até a terça. Aí.